Começamos com gases o programa de hoje. Já com gases? <laughs> ou com monóxido dar... de carbono? <laughs> pra dar aquele gás na turma, né? É, bola? Ah, dá uma peidaca pra dar tudo certo. <laughs> tudo tranquilo. Beleza, bonitão? Grande Marcos Queza. Grande Carica. Estamos ao vivo, duas da tarde com precisão em hoje. Em ponto, em ponto. Britânicos perfeito. hoje, hein? Hoje perfeito. Britânicos. Sejam todos bem-vindos, né? <laughs> Começou o Sejam todos bem-vindos. Mais um episódio do Ticaracati, Cast episódio 208, Boleto. Que beleza, hein? É isso aí. Obrigado, rapaziada. Graças a vocês estamos aí. É isso aí. Graças então a vocês. aproveita, curta, compartilhe, inscreva-se no canal. Muito obrigado, estamos indo bem graças a vocês e graças a Deus também. É isso aí, já dê aquele like? Boa, deu like, né? Curta, compartilha. Você pode também acompanhar esse episódio pelo Spotify. Spotify com, com imagem. imagem. Olha aí, ó. Chique no último, meu amigo. poucos podcasts tem imagem no Spotify, a gente está lá. Nós estamos lá firmes e fortes no Spotify. Felipe então, você... acabou de quebrar a cadeira. Quebrou a cadeira? não pode quebrar bah, o carro que, quebrar cadeira pode, pode quebrar, não pode Fora. quebrar é o carro carro jamais bomba de gasolina, e... essas merda que não pode quebrar é, veja é, nós no, grau... no Spotify, Isso. um monte de lugar é um o podcast, é um podcast que você pode imagem som. Boa. Nessa plataforma espetacular. Na <laughs> plataforma. Tá certo? Bela Beleza. plataforma. A plataforma. Então dê o um like, compartilhe. E se der o dislike, boleta. Ah, se der o dislike, vai, vai abraçar o capeta no inferno. E <laughs> como? Como morre na hora. Como, como é que poderia, por exemplo. Ah! Tá no, parado no semáforo com a, a filha e com o filho, assim, de mão dada. Niqui que vem aquele cruzamento, o cara cruza no vermelho e bate no outro. Hum. Picape. Sei. Dodge Ram. Sei. Vem em mim. Não, vem em mim. Ele já dá, <laughs> dá aquelas de, de fianco, assim, e vaza. Niqui que ele vaza, ele cata você e os filhos. <laughs> sem controle, sem freio, capotando. E vai embora. E vai embora. Vem o Samu, varre vocês que não vai sobrar nada <laughs> e leve embora e acabou. Só porque deu dislike no Só episódio. Só porque deu dislike. Então não seja varrido pelo não, Samu. jamais. Né? Não jamais. Não varrido. Não deu dislike. Temos também o canal de <laughs> Caralho, corte. <laughs> essa foi... Eu pensei que ia passar por cima e jogar não, pra, não, pra já caçamba vem, assim. Vem capotando e vai esmagando a família. vai dando, é. vai dando. Os é. ferros picando. Sabe aqueles Sei. cortadores de cenoura? Sei. Que <laughs> faz assim? É a mesma coisa. <laughs> Como é que é o nome dessa porra? É Mala. Como é que é? Malabi? Não tem um nome. Caimparinhe. <laughs> <laughs> Eu esqueci o nome desse troço. Avançado. Essa... Hã? Ralador? Não, não é ralador. Tem não, é até aqueles bonitos. É, é o bonito. é é, papai bonito, das antigas. Esses bonito, bonito. Eu é, também chamo de Que De, farmata de ralador. tapalho Não, faz, de, faz de, de tudo que é forma, é essa, Chique. É mala, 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 mala. mala, bi, coisa. mala, mala, mala é tipo mala, mala, mandril, mala né? É tipo malandril. Mala <laughs> rara. Rara. Alguém vai dizer o nome aqui. Vai, o pessoal ajuda nós. Então você também pode fazer um superchat, né, boletão? Superchat, quer participar do programa? Hoje o programa vai ser muito legal. Você pode participar mandando pergunta. Quer que a gente xingue alguém? A gente xinga. Quer que o carioca faça imitações verdade, personalizadas? Ele verdade. faz. Quer que a gente fale da sua empresa? Falamos também, tá? Ó, é mandolim. Mandolin. Mandolim. Boa. Obrigado, chat. Vocês são. Como você é. falou que era? Mandril. Era manda alguma coisa. Era mandolim. Mas, mas mandolim. De mandolim. De mandolim. E também é isso aí. Superchat. É. Canal de cortes oficial na descrição do vídeo. E hoje já já temos aqui, ó. Aí, ó. Dijo o banco mais descomplicado. Chega de complicação na sua vida, meu amigo. Exacto. Chega. É isso aí. E pessoal da AproSoja Mato Grosso também. É isso vamos aí. Vamos falar sobre o milho para você hoje. O milho? Milho. O milho. Vamos falar sobre o milho. Você comeu uma cajadada bonito de milho, milho ontem. ontem. Bonito. Saiu bonito Ah, eu imagino. O cocô saiu bonito do cravejado <laughs> de milho. Coisa linda, meu. É isso aí. Bom, eu tô muito feliz hoje, meu. Que Puta convidado honra. bacana. Puta honra, verdade. Campe... O primeiro campeão brasileiro de Fórmula 2, eu acho, né? Não sei, vamos perguntar para Filipão. Né? E já está na Fórmula 1 como piloto. Né? E tem nome daquelas armas russas, né, meu? Não tem? É, é tem o um nome. <laughs> tem aquelas, puta, o negro Akrapovic, Dragonov. É. é, então os nomes. É, Drugovitch... Não sei se ele é russo ou não. Drogovic 47. É, isso. A Drogovic 47. E seus usos é a Drogovic Dr arma... Dr é. é 675. <laughs> nome de arma de fogo. É verdade. É bonito, velho. Felipe Drogovic, hoje aqui, campeão é. da Fórmula 2. Que, que honra, irmão. Que piloto honra. de teste da Aston Martin, boletá. Que ruim, né? Vai trabalhar com o canadense. Aston Martin é um carrinho ruim, Isso. feio. Carrinho verde, né? Bonito demais. é uma mais Car bonito que tem. A pescar da, da Aston é a coisa mais linda, velho. O Fettel vazou. Vazou. Vai vazar agora, né? É. Mais duas corridas, né? Duas corridas, duas corridas? Mais duas corridas. Mais duas corridas. Falta Brasil E? Brasil e. Abu Dhabi. Abu Dhabi, tá. E as Marinas? E as Marinas. E as Marinas? Tu vai correr lá ou não? Eu vou. Bom, primeiramente, muito obrigado Pô, aí. Pô, cara, prazer obrigado te conhecer. Você, Parabéns, né, pelo obrigado. título. Porra, muito, foi, foi obrigado. Muito, muito obrigado. Muito obrigado pelos cara. elogios do nome aí também. <laughs> chique, <foi risos> chique. Sobre... <laughs> não, tô e... Não, obrigado. Foi, foi um ano espetacular aí. Prazer bater um papo com vocês. Prazer Pô, cara. nosso, velho. Porra. F... Pô, cara, um piloto brasileiro campeão. Não, a gente andou flertando aí, né, a Fórmula 2, né? Uma época tinha o Caio Coleno, é isso? Caio Coleno? Quem For que tava lá... O... Tinha um que ficava. Sete Câmara. Serginho Sete Câmara, exatamente, com o Carrinho Banco do Brasil. Tava flertando ali, mas não, não chegou a ser campeão. Aí me vem esse menino, menino novo, bonito. <laughs> e ganho ganhou o título o Brasil, bonito, amigo. Cara. Fórmula 2, que acompanhou o lá. Ganhou bonito. Ganhou bonito e ganhou por antecipação. Que é mais importante ainda, né, Bola? Isso ganhou. que é chique, né? Que aí, cara, como é que você chegou? Na Fórmula 1, como é que o automobilismo chegou na sua vida? Desde quando? Porque o Max Verstappen, esses caras começam tudo criança, né? Tudo criança. Então aí. E... É difícil começar velho, né? É, não. Mais é. velho que eu digo é 10 anos, 12. É. Começou com quanto, Felipe? 8. 8. Já era. O pessoal ainda começa mais novo do que mais eu. Mais novo, depois, é. Né? é verdade. É. Mas, enfim. Acho que. Aquele foi... cartezinho velho de guerra. É, é. E, e lá em Maringá? Inclusive foi, o primeiro kart foi presente do, do Felipe Nasser. Oh, aí sim, Felipe, Felipe Nasser. Nasser né? Olha aí, cara. E, então, dei uma brincada no, no quintal ali da empresa do meu tio. E daí, falei, ah, um dia quero testar um kart. Achou legal? Gostei, comecei a pegar graça pela brincadeira. Minha família sempre gostou muito, sempre correram. Isso lá em Maringá? Lá em Maringá. E daí testei o kart a primeira vez, gostei muito e ali foi engatando as coisas. Pegou Come... gosto. Começou em Maringá, e... mas você teve que sair de Maringá? Com quantos anos você saiu de Maringá? Olha, até é, 13, 14 anos eu corri muito em São Paulo. Eu vinha para São Paulo o tempo inteiro, quase todo final de semana eu tava aqui. Então não morava, mas vinha o tempo inteiro. para um... correr de kart? Correr de kart. E... Correu até o que? Uns 13, 14, correu de kart? 13, 14, correu de kart aqui. Sim. Daí eu fiz dois anos de kart na Europa. Eu me uhum. mudei pra Europa. Fui, tá. fui morar Mas você foi campeão aqui? Fui campeão brasileiro, campeão três vezes da Copa Brasil. é bastante Ruim. Ele é? é, tá devagar. Ué, não, tá pouco não, falou, não tá com o resultado. Aí falou legal. O é. menino é bom. Tem que mandar pra Europa. Aí mandaram o menino pra Europa. Aí você foi pra? Foi morar na Itália. Mas os campeonatos a maioria dos campeonatos de kart, na verdade. Mas você foi de boa ou você passou perrengue? Porque tem um monte de piloto que veio aqui. E o Tony dormia em oficina. É. Não, eu fui sortudo, fui com a minha mãe, tive uma caminhada. Ah, chique, chique. Mas você foi pra Itália correr o. Tem que tem lá, tem que correr o europeu, o que que corria lá? Acho que corria o asiático, né? Não, pode ser o italiano, o cabato europeu, tem que ir alemão. O asiático. eu jumento. Não, acho asiático. Não tem só europeu, tem do país também, o trouxa. Mas isso Corri o, o Mundial, corri o Europeu, corri os WSK, que são os campeonatos. É, não são chamados mundiais, mas são campeonatos mundiais, no final das contas. E. não, andei muito bem, peguei pódio mundial e tudo mais. Então. É... Onde você morou na Itália? Lago de Garda, sabe onde é? Perto do Lago de Garda. Perto de Verona. Tá. Norte da Itália. Norte da Itália. É que, na verdade, ali perto tem umas pistas onde os. A maioria das equipes de CAD testam ali. Ah, mais fácil, então, mais é. prático. então aí a pessoa falou: ah, vem morar aqui, a gente acha uma escola pra você, acha uma casa. E... Eu estudei, estudei em escola italiana, e esse foi um dos perrengues. Esse, Imagina. Esse que é que não foi... falar a língua, né, bicho? Não falar e é diferente pra caramba. É... É, e ainda tudo dormindo ali... com I, né? <laughs> tudo termina com I? Quase tudo termina com I Congratula... na Itália, né? Tudo termina com I. Tudo é com I. Olá aí, vai comer e beber água e. <laughs> Olá I. A Coque, que é Coque? Que é copy, tem iPad, Pizze Amarelli. É tudo Que bosta. Bem-vindo, é tudo com é tudo... isso. É é. mandando bar no kart na Itália, então. Uh -huh. e 2016 foi meu primeiro ano de carros, no monoposto. Aí eu fiz Fórmula 4 alemã. É... Aí depois fiz o Eurofórmula, que é o um meu... passo entre a Fórmula 3 de hoje em dia e a Fórmula 4. É, é um carro de Fórmula 3, mas ainda não é oficial a, a Europeia a Mundial. A FIA é? Num... É. Ou não, não. É, não, era, não Não era a FIA oficial. Essa tá, aí. Normalmente tá. o pessoal faz essa categoria entre Fórmula 4 e Fórmula 3, porque o passo da Fórmula 4 para a Fórmula 3 é muito grande. E daí, Fórmula 3, Fórmula 2 e agora estamos. Caramba. Caramba. Hoje, a, a anterior à Fórmula 1, é a Fórmula 2. Como é que é a escadinha para você chegar numa Fórmula... Que antigamente era a Fórmula 3, Fórmula não sei 3 o 3.000, inglês. Mil, é. é. Agora tá 4, 3, 2, 1 mesmo. 4, 3, 2, 1. Basicamente. Só entre a 4 e a 3, que normalmente o pessoal bota uma categoria ali no meio, tá. que ou pode ser a Fórmula Regional, que é a antiga Renault, Fórmula Renault. É, ou a Eurofórmula mesmo, tem algumas categorias ali que. Pra é pelo que assim. eu tô percebendo, por exemplo, no Brasil, eles pegam a Fórmula 4 e botam regionais, né? Tipo Sul-Americana. Eles estão fazendo ah, meio. É, Aí se o cara Fórmula... vai bem, já vai para o uma... Europinha Vai para né é, que daí a Fórmula 3 já vira um Mundial da vida. Isso. O Fefo tá correndo. Tá, o, fim o filho do Jafone. É. Eu vi a corrida é. de Goiânia sábado lá. Até o... o filho do Jafone ganhou a Fórmula 4 aqui. Agora, eu não sei como é que é o próximo foi passo. Foi Goiânia? Não. Foi onde? Foi Goiânia, né? Acho que foi, foi Goiânia. Foi Goiânia, é. foi Goiânia. E eu não sei como é que é o passo aí. Ganhando o campeonato da 4 aqui, o cara deve ir para Europa, fazer sim, a 4 lá, sim. e vai todo esse. Mas esse processo é. Ele é um ano ou é já. Ou tá, se você vai ganhando, você já é meio promovido no meio do ano? Normalmente você tem que acabar o ano, assim. É, é difícil no meio do ano você fazer um salto. Eu acho que quase nunca acontece. Mas. Às vezes pode durar até dois anos. Depende o tanto Sei. que o piloto precisa na categoria. Mas normalmente... É Você no tá com ano. quantos anos hoje? Eu fiz 22 esse ano. Ai, que velho. É. Mas, é? mas olha só. O Verstappen estreou na Fórmula 1 com quantos anos? Com 17 para 18, é, 18 anos. É. Começou 7, novo. Porra. Pra esse caralho. Ele começou novo, né? Por isso que caralho, os, né? ele tem muitas chances de, de bater muitos recordes, né? Sim, sim. É, e, e na verdade vai por ciclos, né? Antes o pessoal entrava na Fórmula 1... É muito mais velho do que eu tô agora. E entrava numas foi... equipes merda, né? É, é. E daí o pessoal foi se. É... Bom, virou a era Verstappen, aí que todo mundo sabe, que todo mundo começou, começou a entrar muito cedo. era, era é. Hamilton, né? Agora e agora, era agora tá voltando um pouquinho. Agora o pessoal tá entrando a partir dos 20, digamos assim. Você quem que é o teu preferido na Fórmula 1? Hoje em dia. Hoje em dia. Ah, eu acho que o Verstappen. Verstappen. Verstappen, quem eu, quem eu ah. admiro mais, né? É, mas a, a eu gosto né? do Zé McLaren, o Lando Norris. Zé McLaren. Ah, mas não dá. O, o Verstappen tá, com, tá humilhando demais. Não, pô. sim, ele é bom pra caralho. Só, só pra você eu ter uma noção: o que, que você acha que o cara tá humilhando? Quando você vê o carro do. Do, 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 do parceiro? Do, do mexicano. Ah, tá mas o parceiro um é mais fraquinho, né, irmão? Depende, Porra. depende. É mais fraquinho. O Nicolas com, com o Hamilton foi, foi sempre ali com a Mercedes, os dois andando meio que juntos. Tá, né? mas a Mercedes tá meio podre, né? Não, não na época. Que ah, tinha, não hoje em dia. Que tinha Com o Nicolas Rosberg, o Nicolas Rosberg, ah, Rosberg. Tá, tá. Eles andavam ali, mas é o, você pega o Max e o mexicano, a diferença é bizarra assim. É não... que, que o, o pessoal acaba diminuindo o Rosberg é, porque ele acabou não tentando os títulos que nem o que nem o Hamilton, mas o cara era um é. era absurdo também. É, então... pô, ele Ganhou um título em cima do Hamilton, pô. Sim. E que é. A gente tava falando ele 500, ganhou, que ele ganhou e parou, né? É. Fer bem. Acho que é, ganhou, <laughs> e parou, chega. Pô, chega. Gastei tudo que eu mesmo. tinha pra gastar. <laughs> é. Puta, eu tô cansado. <laughs> e... Mas acho que depende de forma muito, muito complicado O pessoal não consegue realmente entender o que tá acontecendo lá por trás. E, e às vezes o cara nem, nem tá. Não é um, um mau piloto, mas acho que por conta de pressão, opinião de todo mundo, o cara entra numa espiral que, final é, das contas, vira uma diferença foda. grande. Que é o caso do nosso querido Tissu Nuda, né? Meu Deus do céu, Meu de... esse maluco e aquele latife. <laughs> desgraça. Pô, parece eu na Fórmula 1. Acho que eu vou dar Porra, por... então... meia volta, dar lhe então no é pneu. Desgraça na primeira. No máximo, não, o Tissunota. O, o Tsunoda é, Tissu não tem uma corrida que ele termina, cara. Mas deve ser rico, né? Não, o japonês lá da, Sim, da AlphaTauri. Mas deve ter dinheiro. Eu não. acho que ele é meio patrocinado, tá né? né? É, a é Honda. Honda. É, então. É, porque a Honda é o um motor, né? Porque hoje, hoje acho que só com o braço você não chega numa Fórmula 1. É, né? é, muito difícil. Difícil, é muito difícil pra caralho. É, você né? tem que ter um apoio de algum lado, pelo menos. Qual foi o teu apoio? Agora tá sendo a XP, né? A XP tá. XP. XP. Tá sendo... É, muito legal aí comigo. Tá, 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 tá postando em você. É, agora foi que anunciado né, a parceria XP com o Aston Martin. Então, Pô, que legal. Porra, que da hora. Que legal. Um abraço aí, pessoal da XP. E valeu um abraço, pelo obrigado. Mandaram o bem, verdade. É, pelo bem. apoio, né? Muito importante. Pra chegar lá é Até a Fórmula cara. 2 foi sempre minha família. Que é mesmo. Conseguiu. Família Puta, P. Você deu um prejuízo <laughs> para a família filha da mãe. Deu, deu. Não, não mas Agora ele vai. Agora vai recompor, claro, ele. recompor. Se Deus quiser. <laughs> Jogou a longo prazo. É, é verdade, é verdade. <laughs> mas pô, que legal que a XP é. tá te dando essa força lá na Aston Martin, que você consiga aí trazer felicidade pro povo brasileiro, porque Deus tem Deus muita quiser. gente mas que não bom. acorda para ver corrida, porque não tem brasileiro, né? Eu. É você assim. Eu vejo todas as corridas. Eu não acordo mais não. Sou cedo. Mas é bom. É, é, eu eu prefiro... vejo depois. É? Não, eu prefiro ter um aplicativo, eu vejo a corrida na televisão, eu vejo, eu vejo dentro do carro, eu me amarro. É. Né? Eu curto muito e ter um brasileiro no, no. Aí é diferente, aí você, porra, aí dá tesão, né, velho? É, aí a, é a, a. Uma equipe as... boa, num, num carro legal, porra. Tomara que. Não, Não. Vai dar, já deu certo, bicho o cara pega um moleque grip, é bom fica um tempo aí para pessoal da XP apoiando vai dar certo não não tô zoando aqui foi <laughs> uma barbaridade que algum piloto atual deu um dislike lá e ai bate não, não, dos... uma, uma afastado pode ser malandro de carro ai ruim. dá uma torcida não vou ficar bem uns é. três meses vou precisar meu pulmão também com catarro e tal pode ser algum é, é aí muita fumaça virou é, o tem que ir lá para dar ah uma... virou o que dá que pena não pode correr mais pode ser pode ser Ou então falo assim não pai não quero mais não enjoei é pai não quero mais não enjoei. Ah, teve lá os russos foram banidos da Fórmula 1, né? Quando começou a guerra, né? É. Foi o, o, Ma que é, o, o pai, Mazepin o... lá, o É, o, o, o pai. Mazepin. O negócio de, de eles mexeu com o negócio de com chama fertilizante. Sei, mas o Mazepin <laughs> é um cara que acho que ele foi banido por ele mesmo, né? Na Fórmula 1. <laughs> Sei né? lá, bicho, foi meio que autopunição. Mas a turma vazou, né? O cara, o cara batia toda a primeira curva, tudo. É, mas a gana que o pai punha, ele podia bater três vezes por corrida, <laughs> né? Eu acho que o pai dele é o cara mais rico, né, da Fórmula 1. É, era o. Acho que. O teu um Stroll também, não tem, que o pai também. Não, não mas o, o Masebe era... era. Dono do, do Petrobras, russo. Era, era forte, era forte. <laughs> Entendeu não? Tá que parei, os nego têm dinheiro, né? Amigo do Put, tá ligado? Amigo do Putin Aí você, Ah meu filho tá mal na Fórmula 1, vamos comprar a Fórmula 1? É. É. Meu Deus, assim. Você... Um Porra. compra equipe. Que é o pai do. Onde ele se corre lá, o Stroll? Ma... O Stroll, o Coroa, o Stroll. Que é a equipe que ele foi agora. Né? Compra a equipe. Uhum. Esse Mazepin, acho que o cara já. Opa! Ah, compra o circo. Estão zoando, meu filho? Compra a Fórmula 1. O então, tô... <laughs> <Caralho, risos> cara comprou a Fórmula 1. Eu Mas o Stroll, o Stroll, ele começou ali com massa na. Na Williams, né? Isso. É, foi isso. Mas o Stroll desses, não é porque é Aston Martin, é, nada, é desses caras que, enfim, o pai tem uma equipe, mas ele acelera. Ele ganhou tudo que tinha pra ganhar pra chegar lá. Ganhou a Fórmula 4, ganhou a Fórmula 3. Entendeu? É um bom piloto. É um bom e começou piloto. jovem pra caramba também. Eu não sei quando que ele começou, é, mas... eu sei também. Bem novinho o Stroll. Pô, ele tá há bastante tempo o Stroll, pô. Eu lembro dele no kart, mas eu, quando eu lembro dele era... Não, ele não Williams ele entrou bem jovem é, ele entrou com 18... Um é, tempo. por aí, bem ele jovem. Ele ganhou a Fórmula 4, Fórmula 3 e subiu. É, subiu, né? pai é, é. na Williams ajudou a Williams, né? Porque a Williams tava... Sim. Tava não, né? Acho que a Williams ainda não tá muito legal, né? É, é, é a diferença é que agora tem a... Você quer o... falar, o Williams foi pra quem? Agora Porque são vendeu, americanos. Né? Americanos, Sim. é isso. Eu né? não sei exatamente quem que é, mas é. são os americanos. e... Mas agora tem o... o teto de custos, né? Então isso ajudou muito. Agora ninguém tá precisando tanto que nem antes de dinheiro. Só não pode entender. gastar até é. um certo Sim. valor e acabou. Lógico, sempre bem-vindo, né? Sem ah, mas tanto negar. que eu acho que a Red Bull tomou uma multa, não tomou, que gastou um pouquinho mais, sa... né? Não tomou multa, não. Não sabemos a punição ainda, né? O que ah, vier... não sabe ainda? Tem um negócio de túnel de vento. Aí eles cortaram o um tempo de túnel de vento para ah. eles e. Sei lá. É, porque assim, vou dar um exemplo. O cara estourou é. lá o orçamento. Como é que o cara vai tirar o campeonato do ano passado do não, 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 não tinha campeonato, digo multa financeira, multa de grana. Sei, mas vou dar um exemplo. Ah, o cara Tem estourou o teto de, Hã? de grana, né? Foi 10 milhões que eles. Ah, mas 10 milhões pro cara tá bom. Estou é não, pra... não dizendo. Hã? Tem que. O cara estourou eu, eu o orçamento. Eu sou mais a favor daquela punição, assim, sabe? Tipo, vai testar menos o carro. Ah, no dia de, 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 de Pratt, que vai tirar alguns, sabe? Vai atrapalhar. Mas o tempo o... de turno de vento já atrapalha bem. Então. Porra, imagina. Fica ali que os caras vieram aqui. Porque dinâmica, já é limitado cor, pra todo mundo, não é, que, não é que é livre. Então. Ah, já é limitado. Já. É, então ainda limitam ainda mais. Mas em cada fábrica fica um tio da FIA olhando? Como é que faz pra, pra ver, caralho? Ó, você pode fazer. Cinco horas só. Ah, mas eu acho que deve ter tipo um controle muito absurdo. É, então, porque deve ser foda. Deve né, ter cara? um comissário em cada fábrica. Em cada equipe, né? Não, Porra, em cada fábrica olhando. Tá assim. É, porque agora é cheio de regulamento. Eles têm o tempo é. de férias também, que de tal dia, tal dia, não pode entrar nem sair ninguém da fábrica. Não pode vazio. mexer, não é. pode fazer nada, né? É. Caralho. Eu acho que a FIA deve, eu acho que deve colocar comissário dentro é, da deve própria ser equipe. Para baixar Sim. custo, né? para dar. É, Já ba... não basta esse motor de Maverick Botargem, <laughs> não tem nem barulho, velho. Coisa horrorosa, <laughs> é, V6. É, comparado com, Porra, com os V8. Tá V10, louco, mas o. Tá louco. Mas provavelmente as equipes devem colocar uma pessoa. Algumas pessoas dentro das equipes, entende? Comissários. Tipo A caso, FIA. A FIA deve Sim, colocar. Lógico, então dando Ferrari deve tocar. tá fazendo o que aí? Tá, ah, tá fazendo isso aqui. É, é porque é? você é. pode saber se o outro fez 10 horas, o outro claro. 11, o outro. Deve ser porque tem equipe com muito mais dinheiro que as outras, né? Tipo Mercedes, tá pobrona. Tá, a fábrica é pequena, vende não, pouco carro, é né? pouco ruim. Tá uma merda. Imagina o dinheiro. É que é, a, mas... as, as equipes. Agora o, o custo total que você pode gastar é 145? 145 Eu não sei quantos milhões pode gastar, não. Cento, acho que é 145, por aí. 145 é. milhões de, de dólares por ano. Por temporada. Isso. Mas antes o pessoal gastava meio é, bilhão. Então. Antes então, era foda, cara. Então, pra eles isso daí o pessoal tá querendo gastar mais, mas não consegue. É, tem que fazer isso com o futebol, né? Você e não o acha? O cara pode gastar um teto e acabou. É, por exemplo, o, o, o Flamengo e o Palmeiras estão ganhando tudo. Os caras estão gastando 300 milhões por ano de reais. Aí o O, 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 o Corinthians tá, tá gastando muito, mas pega o São Paulo e gasta 80. Aí, tipo assim, não tem como ganhar. É. É? Fica injusto, né? É. Eu acho que é mais... É, antes da Fórmula 1 era assim. Um gastava meio bilhão, outros gastavam... Isso daí que gasta agora. Cento e... É, eu Olha, acho que... E antes, bem antes, não tinha tanta tecnologia. Era é. mais parelha a coisa. É, né? porque o pessoal... É isso. O pessoal começa a limitar teste. Hoje não dá pra testar. Hoje não dá pra fazer isso, aquilo. O pessoal começa a investir em simulação. Isso. E isso. desenvolvimento de... De peça nova. De, pé, de motor, de suspensão. Então, é, os custos vão lá no... É. no céu. É, mas você vê, é, a NBA... Eu, eu, ad, eu gosto muito da NBA porque o esquema que eles desenvolveram para as franquias vou dar um exemplo o pior time da temporada tem direito à escolha do Draft que é o que, que é o draft as revelações os jogadores é as revelações então na escolha dos melhores jogadores o pior time tem preferência primeiro, é, é o time que mais vende de camisa, uma parte lhe doa para um fundo para que todo Tem um ratatá, para que todo mundo mantenha um certo um equilíbrio, equilíbrio é. né? Uhum. Eu acho que essa, essa, essa regra ela é boa para isso, para que outras equipes, né? Tipo, olha o que cresceu o assim, na competição, sabe? Uhum. Era uma equipe que tá vindo para um pelotão, tá, tá subindo, né? Então, eu acho que mantém. Imagina, ter, ao, invés de, ao invés de ter duas equipes brigando pelo título, quatro equipes brigando pelo título. Não, muito, mais legal, muito, mais legal, é, né? muito mais legal, lógico. Muito mais legal, né? Isso é o intuito da Fórmula 1, né? E eu, e eu acho que essa regra que eles colocaram aí, esse teste de custos, é, com o tempo é, vai fazendo ainda mais diferença, né? Vamos se nivelando as equipes. É, é entendeu? Exatamente. E, e, e não é uma coisa que em um ano, putz. Já, já. É isso o resultado. O resultado vai ser a longo prazo. Vai ser. O, o ideal dos caras é justamente criar mais competitividade. Sim. E agora Sim. vai ter Audi. A Audi. A Audi tá vindo aí, bota. A Audi vem, eu sei, é. Acho que daqui a uns dois anos, né? 2026. 2020, mais, hein? Então daqui a três anos. Tá rápido. Tá rapidão, né? Tá. tá. Vem, mais, vem mais rápido, Audi. Ah, <laughs> pega, não tem pressa. Vem em 2040. <laughs> tá aqui, pá, daqui a Teresa oh, caralho. Porra. Já corre de Fórmula E, já corre de um monte de coisa, Fica que não, falando em não Fórmula vem E, nem... boleta. Queria agradecer a presen... a presença do Lineu Pires que tá aqui com a Opa, gente obrigado. hoje. Piloto da Porsche Cup, também tá veio aqui, conheceu o Felipe Riquíssimo. chique né? correr de Porsche, Felipe é também um abraço, o Lineu tá aí, grande Lineu Pires. Quem quiser seguir o Lineu, é Lineu Pires 888 lá no Instagram. Grande piloto da Porsche Cup que tá aqui também. Campeão ou não? Campeão, brother. Aí, ó. Campeão da Porsche Cup, Boletá. Tá de palhaçada? Quem? O Lineu. Pô, aí sim, meu. É, campeão da Porsche Fubido. Cup. Hein? Porsche Cup é chique no último. Bicho. Aí tem que ir lá é pra a Fórmula. Legal. Vai pra lá, pra Fórmula ou não, Lineu? Quem sabe? Quem sabe? Vai correr em Interlagos? Vai, vai, vai pro legal, boa. Aí vai boa. correr esse final de semana aí agora? Chique. Esse final de semana? Vai, pô. Mas não vai ser aquele que nem foi no passado? Com. Não. Ah, então beleza. É que mas eu faço junto com a Fórmula 1 de tipo, E você agora é piloto de teste da Aston Martin? Isso, piloto de teste e reserva, né? Que... Reserva, reserva, tá. Quanto pode testar hoje em dia? Nada, mas... quase. Quase pouco é, nenhuma. Você tem alguns, te é, alguns dias de teste no começo do ano, que é difícil que alguma equipe faça um piloto reserva testar neles. Tá. E, e no final do ano você tem é, o dia de teste de Young Drivers Test, que tá. é para pilotos jovens no final do ano. Que no caso eu vou fazer agora. E durante o ano você escolhe alguns é, treinos livres é, do final de semana. Normalmente, o primeiro treino do final de semana você pode fazer. Então, agora eu vou fazer em Abu Dhabi o primeiro treino livre. Olha que legal! Já? É. Que chique, hein? E, e na terça-feira, depois da corrida, tem esse teste aí. Então. Agora Quem vai que dar. Pra... É o primeiro piloto de teste, pra gente jogar uma praga nele. <laughs> não, já joga nos dois. Não lá. cai de, de skate, e quebra ah, a perna. E vai vai ah. esquiar no lago do pai. Dá, chama o, o pé vem parar na, na chave. o homem das armas de fogo, Drogovinho. <laughs> não, não, não. Tem, tem os dois primeiros, depois eu. Tem os, os Não, dois... mas é, a praga é pros dois. <laughs> ah, tá. Entendi. Fica, fio, fica, fica tranquilo. Ó, o Vettel já foi embora. O Vettel já zarpou. E, e o Alonso agora. Vai entrar. Pô, mas vai... vai ser que Alonso e... E o, o... Stroll. O Stroll, o Lance Stroll. O né? Lance Stroll. É. É o que eu acho o carro mais bonito da Fórmula 1. É bonito demais. Puta, é muito é, bem feito. Um carro lindo, verde. É um verde né? bonito. É, é que é primeira, né? Os, fica... Não, não. E os carros da Asta. Os próprios montadores. Acho que os carros mais... Mais chique, mais bonito do mundo também são os carros da Aston Martin. É. Já te deram Você uma pega, ou não? É, deve andar de Aston, né? Ainda não, ainda Sandro não. Sandriquene, mas que anda de 580. Eu levanto e vou embora, meu. Claro. Eu tenho. Lá na Itália eu tenho uma BMW Série 1. É. Tá Pequenininho. Chique, mais mas, mas agora vai. vai ganhar um Aston Martin, né? Vai, Provavelmente. Vai, né? Fácil. É, como é que um vai VPS, rodar? Sizinho, bobagem. É. Bobagem, é. Bem. Eu acho que tem que ganhar, né? Deus te use que eu ganho. Vai? <laughs> ah, vai. Você vai dar, ganhar muitos títulos ainda para o Brasil e a gente vai ficar muito feliz com, com a sua performance na Fórmula 1. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Então você vai ficar o ano de 2020, só 2023, ou você fechou por mais tempo com a Aston Martin? Como é que é, é isso? É até 2023, final do ano que vem. Você fechou um. E não pode correr na Fórmula 2. Não. Depois que você ganha a Fórmula 2, você não pode correr de novo. Olha isso, eu não sabia. Então, deixa eu entender uma coisa. Vamos supor que você não tivesse conseguido nada com a Aston Martin. Você foi campeão da Fórmula 2 e não conseguiu nada da Fórmula 1. Você fica parado? Uhum. Aqui ah, que do caralho. Não, deve poder <risos> correr <risos> uma demais. WECzinha. Pode correr uma WEC ou não? Não, não, pode correr outras categorias. Não, tá, TM, pode Senhor, correr o que você quiser. Assim. Só Mas não Fórmula 1. 2, não. Não. É, tem que regredir, né? <laughs> Não, mas, ó, mas olha que, que da hora. Caralho. Não, mas olha que da hora. Ele, ele ganhou. O olhar das equipes pra ele é diferente, né, bola? Não. Eu entendi. O cara tanto, é campeão. Que tá é o que aconteceu ano passado também. O Piastri ganhou a Fórmula 2 e esse ano ficou parado pra entrar na Fórmula 1 que vem. Quer dizer, pra entrar? Pra ficar no, tá banco de perna, de pé, né? ficar no bolo ali. É. Não, não, ele já tá anunciado, vai correr correndo que vem. Só que eu disse, eu, eu digo, desde o começo do ano ele tava procurando uma vaga, ainda não era certeza que ele iria correr correndo que vem. É difícil. É foda, né? cara. É, porque, por exemplo, você pega aí quanto tempo tá o mexicano correndo? Bastante. Desde 2010, 11. Bastante, Pô, bastante. 12 temporadas tá o um mexicano lá, o Pérez. Aí não... o Alonso, desde 2002, 2003, sei é, <laughs> lá. É, mas o Alonso ele ficou... faz tempo pra caralho. É, verdade é mas o Alonso, mesmo. ele caiu fora uma época. Ele ficou um bom tempo fora da Fórmula 1, não ficou? Ah, pouquinho. Ficou. Pouquinho? Não ficou. Uns... Quanto um... tempo ele ficou fora? Acho que ah, um, ele... dois anos. Só? Né. Que ele meio que se aposentou, aí ele foi correr lá na Indy, fez uns negócios, ele fez hum. umas. Andou tirando. Fez um, Acho que ele correu 500 milhas o Alonso. Correu de McLaren. Não correu? Correu, correu cor. Né? Uhum. Mas de McLaren depois que ele já tinha voltado para Fórmula 1, que tava com a McLaren. Isso, isso. A, a, quando ele correu. Ah, antes ele correu de, de, é, de outra equipe. Ele né? ficou um tempo fora, aí voltou. Mas você vê, né? O cara corre demais, né, velho? O bicho é. Que temporada bacana. Bravo. Como o cara. <laughs> Ah, Alonso Nossa. é um puta piloto. Não, né, mas manter, gente. ele tá com o quê? 40 anos, pô. Tá com 40 e poucos. 40 porra, aí. o cara manter. Pô, eu lembro de. Lembro quando a gente. Essa corrida é a última que ele fez agora, que ele encostou com troço, é o Stroll saiu voando, caiu, bateu no é. um muro, voltou, sem bica, não sei o que, acabou ainda em sétimo, sei lá, oh, caralho. Tempo. É, o cara corre demais, né, velho? É um puta piloto, Mas vai é que ele é. se aposenta ano que vem, pintar vaga pro nosso bebê. Vamos ver, vamos ver. Ele fala assim, gente, dá uma cansada. Cansei. Uma Aí ele problema. começa a fazer tempo melhor que o Alonso na nos testes. Ah, mas ele vai fazer, óbvio, que é a juventude, é outra outra pegada, irmão. Né? Os velhos já fica meio cu na mão. É. <laughs> é, é, é. Todo mundo fala, você não pode ter filho, não vai ter filho agora. É lógico Diz que não. Que filho demora, você perde um segundo por filho. É provável. Que dá, fica, ai meu filho, eu vou, eu vou acelerar, não vou. Aí fode é. Catov, você namora? Eu não. Porque as italianas são gostosas. Né? <laughs> Tô ligado, irmão. Melhor, melhor Morar deixar na Itália, porra. Mas deixa eu te falar uma coisa: quem que você já conheceu do circo? Porque a Fórmula 2 tá no mesmo ambiente ali, né? Você meio que faz algumas etapas junto com, com, todo, com todo... todo. Todas as etapas da Fórmula 2 são junto com a Fórmula 1. Sim. Todas. Uhum. É que também não que legal, faz todas né? as corridas. É, mas a gente não faz todas que claro. a Fórmula 1 faz. Então, você tá meio naquele ambiente ali. Tu já conheceu o Christian, já conheceu... Hamilton. Conheceu. Opa, tudo bom? Ah, alguns sim. Quem é. te falou? Pô, tá correndo bem e tal. Quem já? Ah, o Alonso é super gente boa comigo. Eu tô falando do ah, dono, dono de equipe, papai. diretor de equipe. Dono de Isso. Dono de equipe. Acho não, que... que menos. Dono não, né? O diretor, né? Porque não tem dono. Ah, ah, ah. Eu conheci alguns, mas... O, o Christian ah. você conheceu? Conheci, conheci. Mas o pessoal é super sério. Eles é. não falam, é. pô, não. parabéns, nada? É muito sério. Porque tem uma, um mar de pilotos Tem tentando entrar Tem uma galera ali. na é. Fórmula 2. O cara, o cara foi ele. campeão, pô. não cara, ah, sim, Parabéns, sim, tudo lógico, bem. Que, o cara mandaram pra... parabéns. Quem que coisa. falou pô, parabéns? Você sentiu firmeza que o cara apagou um pau pra você? Apagou um pau. sei lá, né? Ah, alguns. Sei lá se pode falar alguns aqui ou não. Pode. pode só falar que te elogiou. Não tô falando que você... Não, não, mas... Não, o pessoal acho que da McLaren foi legal. tipo O gordinho né? lá, o gordinho? Não, não. Hum. O... O... Como é que é o nome dele? Sou o André. Tadeu. Tá, o André. O André, o Christian também, quando eu, eu fiz uma entrevista uma vez, eu tava de. tava de entrevistador num podcast. Né? Ah. E, e daí ele parabenizou também. Mas o pessoal é muito sério, não, não é. Bom, não é o que parece no Netflix, né? É. É que ali é foda, né? O Netflix deu uma amplificado no negócio. Tanto... Ah, mas é legal aquilo ali, É, legal. Hein? é, é muito legal. legal. Mas... Aquela série é muito legal. Será que você vai aparecer da, da, da próxima? Quem ah, sabe. capaz. É porque ele foi campeão, né? A de EP tá 2? fazendo a mesma coisa agora. Ah, é demais. O seriado hein? Do, do ano da, tem a, da corrida. Tem, tem a, o documentário da Fórmula 2 no, no YouTube. Que é bem mais low-cost, né? Ah, mas tem, que legal, mas, não sabia, também cara. não sabia. Como é que é o nome pra galera? Change the Dream. Change? Change The Dream. É, buscando o, o sonho. O sonho. Que legal. Oh, que legal, vamos ver, cara. Não sabia. Vamos e ver. já tá disponível na, no YouTube. YouTube. No YouTube. É. Ele tem com legenda pra português? É, acho que não. Mas, se não me engano, o meu fã-clube aí, Felipe Drogovic Brasil, agradecer Como é que é o nome do fã-clube? Felipe Drogovic Brasil. Felipe Drogovic Brasil. Boa. Os é... Filipinos, atenção, Filipinos. F filipinos, <laughs> eles traduziram. O <laughs> pessoal da fábrica de arma. Pessoal do Filipinos. Boa. Por favor, coloque a legenda pra gente poder acompanhar. É, eles traduziram o primeiro. E agora teve o segundo, não sei se já fizeram o segundo. Que legal, também. cara, que legal. Aí, é, já tá disponível desse ano ou não? Do teu título? Não, desse ano já. Já tá disponível? É, já, já. Eu acho que ainda não acabou todos os episódios, ainda não soltaram todos. Quando é que solto da Fórmula 1? A, exatamente. Acaba, acaba, acho que no ano seguinte, assim. Só no ano que vem? No ano seguinte eles é, postam. Isso, isso. Pô, é muito bom esse. É muito bom. É muito, é muito legal. Que legal, né, cara? O bagulho é. bem feito. Que, como o americano esse... sabe fazer o um bagulho. É, né? E é legal que, se, que os cinegrafistas do, do Netflix, você não, não sabe quem é, né? O pessoal não vai uniformizado. Ah, né? você não sabe Ou, quem é. É, o pessoal bota a roupa da equipe que ele, que ele tá filmando. Então... Entendi. Olha que filha das putas. Você não consegue perceber. Capaz de você é. falar uma bosta lá. <laughs> tem umas conversas. Caralho, velho. E eu pensando que isso aí tinha filtro. Não tem filtro? Não, tem. Lógico que tem, um certo filtro. Normalmente. Depois é. o pessoal, o pessoal da equipe sabe quem é, aqui era. Fala, que não é, né? Puta aí. Eles pô... devem gravar muita coisa. É. Puta coisa. Aí dá uma acreditadinha bonita. Pra não sair umas barbaridades. Pô, mas eu, mas é umas coisas que eu pirei nisso aí foi ver como é que os caras chegam pra. Pra Mônaco, no barco. Eu não sabia que chegava é, naquela é. situação ali. É, tem gente que chega assim. Eu não sabia. É então legal é mas... muito bom poder acompanhar essa... O, o, o backstage dia, do meu... O backstage é, do negócio. É. Pô, é muito louco. É muito né? legal, cara. É muito bacana. Ver o, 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 o Tsunoda com a psicóloga aqui, parece que não funcionou. Né? <laughs> não. Parece que não, não deu muito certo. Não deu resultado. <laughs> Mas trocou umas Chico 15 psicólogas Tsunoda, né? Porque realmente o japonês ali, ele. O Carioca é... não gostou do Tsunoda. Não. Não, não. não é que eu não gostei, eu adorei ele, mas o problema é que ele tem um problema com ele. Assim, pelo que eu percebi no Netflix, a mal, a mal briga dele. Aí ele tinha um tratamento psicológico e esse ano ele foi, ó! Né? Melhorou bem. Melhorou bastante, eu tô curioso para ver o Tsunoda um no próximo episódio, quebrando o hotel, assim, dando umas. Né? É... é, que a pressão deve ser um negócio muito foda, né? E cara? essa pressão, essa equipe que você correu na Fórmula 2. Como é que é lidar com essa pressão? Olha, eu acho que a equipe te ajuda muito, né? Te ajuda ou não te ajuda muito, no final das contas, né? Nesse ano me ajudaram muito, foram super legais. Né? O ambiente dentro da equipe tava muito bom. Nunca tive um, um tão bom igual eu tive esse ano. Então, isso já ajuda muito, você ficar mais relaxado durante o final de semana e. E final das contas, quem você tem contato durante o final de semana é só o pessoal da equipe, né? Meu engenheiro, principalmente, meus mecânicos. Então, isso, isso muda muito, mas tem que preparar. Tem que preparar muito o mental antes, tem todo um treinamento que acho que depende da pessoa, mas eu acho que, que faz muita diferença no final das contas. E a preparação do carro é meio assim, é mesmo motor para todo mundo? Como que é a Fórmula 2? A Fórmula 2 é o mesmo carro e o mesmo motor para todo mundo. É, o que muda é o acerto de cada carro tá. e, e o que cada equipe faz com, com o carro e, e com as estratégias. Perfeito. Mas faz muita diferença. Tem muita coisa que dá para você fazer no, no, no Fórmula 2. O ajuste, tá ligado? Sim, o todo, ajuste faz toda a diferença. É, é, o pessoal pode falar assim: putz, meu cara tá tomando um segundo do outro, mas é o mesmo carro. Não. Calma, peraí, a equipe faz muita diferença ainda. Né? Principalmente a experiência que a equipe tem no, no campeonato também. Eles te ajudarem. né? putz, essa pista. Talvez o piloto nunca tinha andado naquela pista. Ou conhece, nunca tinha andado é. naquele carro ali. Falou, ó, oh, tá na pista. Tal que você tem que tomar cuidado com os pneus. Quantos cavalos tem, mais... tem, irmão, a Fórmula 2? 620. Puta, é forte, hein? É. Caralho, meu. É forte. Não achei que fosse tudo isso, não. E a roda Porra. era maior também da Fórmula 1. Depois da Fórmula 1 que cresceu. A ah, deu uma tá... afinada? Não, era um aro maior. É, né? o aro maior. Eles usaram a gente de cobaia <laughs> pra testar. Eu um vi. Anos. Eu percebi, Eu percebi faz isso. Faz o teste com vocês, vê quem uhum. se mata. <laughs> aí depois põe lá. É, filha É, o aro Maio. maior. Eu lembro que o aro era maior do que a Fórmula 1 e a Fórmula 1 adotou esse ano um aro maior, é. né? É. A, a Piralí é, usou com a gente. Igual eles vão. Acho que vão testar na Fórmula 3, Fórmula 2, é, combustível biossustentável agora. Entendi. Vamos usar na Fórmula 2, Fórmula 2. O Tanego vai mijar no tanque, vai ficar com as gasolinas podre. Não, qual que é a diferença? Eu não, eu não sei. A, a, você podia me, me ajudar a entender? Qual a diferença do, do aro maior para o aro menor, assim? Por que, que a Fórmula 1 aumentou o aro da Fórmula 1? Acho que foi uma questão de estética mesmo. para é. ficar mais parecido com o carro de rua e tudo mais. para em questão de setup, de guiada, muda bastante. O carro fica mais arisco. O setup inteiro tem que se revolucionar em base àquilo, né? Você é um cara bom de acerto de carro, Filipão? Ah, eu sou. Eu me considero um cara bom, sim. É, é, depende com cada carro. Se você... Tá, tá mais acostumado com o carro. Tá. Mas sempre, sempre me dei bem. Sim. E, e gosto muito da parte mecânica do carro. Ah, isso é, isso é legal. Então, isso eu acho bacana. Cara. Minha família também sempre me ajudou nessa parte. eu aí. acho bacana. Então, tem muito piloto que não tá nem aí para isso, só, só quer guiar. É, então, exatamente. E você exatamente. então é um cara interessado na mecânica. Demais, demais. É, você vê, pô, Piquet. A Piquet a Pique era mecânico. Né? Sim, Piquet era fodido. Era mecânico. Pique era fodido. Ele, ele era o mecânico. Ele fazia o próprio Rubinho, o alemão copiava o setup do Rubinho, velho. Sim. Então, porra, quer dizer. É que o brasileiro já é começa a se ferrando né? muito, então o cara tem que se tem virar. Que se né? virar, é verdade. Né? É verdade. E você, então, fica, tipo, vendo o ajuste, você fica ali com os mecânicos discutindo. Sim, ajuste, sim, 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 é. É, o, essa equipe que, que eu ganhei esse ano, que é a MP Motorsports, é, eu corri com eles em, em 2020 também. E eu acho que eu sinto que foi um processo assim, desde 2020 até agora, porque em 2021 eu fui com em outra equipe e voltei para eles. E o pessoal que tá ali dentro é muito bom, só que em 2020 eles eram todos novos, nunca tinham, a maioria nunca tinha feito Fórmula 2. Eles tinham meio Caralho. que revolucionado a equipe assim, mas todo mundo era cru na, na Fórmula 2. Uhum. E eu sinto pelo menos que, que trabalhando junto foi um processo longo assim, mas é que revolucionou o negócio a gente conseguiu aprender muito sobre sobre a categoria aí e, e deu o resultado que deu aí agora caralho legal porra. e caralho. então você a sua família você falou a sua família tem engenharia essas paradas, você falou minha família me ajudou oficina. muito oficina é o que que é Não, que você falou é, tiveram uma oficina muito tempo atrás mas bom o, o, o negócio da minha família é peças alto de caminhões tá. e ônibus ah, então, pô. Então. É. E meus tios sempre gostaram muito, sempre correram no Brasil, correram de forma forte de Fórmula Truque. Ah, que e... legal, cara. Então. E sempre gostaram muito pô, dessa tá parte. tá no sangue fácil, então? Tá no né? sangue. É... É... É, então, eu entendi. Aí eles te, te ajudaram a, nessa parte técnica, né? Uh -huh. te, te ensinar Sim. ali o que, é, o que é importante, ajuste de suspensão, essas coisas. Deve ser provavelmente isso. Também, também, mas desde material e tudo mais, coisa que. Às vezes você nem usa, mas é, é muito legal você saber o que tem por trás de tudo isso, né? Toda a tecnologia que tem por trás. Porque é, eu acho que no, no passado no meca... o, o piloto até tinha mais, é, tinha mais parte na parte de setup e ajudava mais nisso. O pessoal, é, acho que hoje em dia o piloto quer só andar, o engenheiro só faz a parte de engenharia, não ajuda o piloto tudo mais. Cada um faz mais sua, sua, tá, parte, sua né? parte. É que tá. também tem muito mais pessoas dentro de uma equipe de Fórmula 1, é, né? então. Na equipe de Fórmula 1 hoje em dia. É, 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 a telemetria meio que fala, é. né? Na Aston, hoje em dia, tem 700 pessoas. Quantas? Quanto? 700. Na Raiz, na tem 700 na, sete... na Aston. Na Aston, na 700 me... pessoas. Na pessoas está chegando em 2000. Mentira. É mesmo? Mas lá deve ser o salário mais baixo, né? <laughs> Caramba, mas a gente. Se tem o teto cá... orçamentário, se tem 700 funcionários, ganha mais, né? Pô, gente pra caralho, irmão. Os caras estão ganhando mal na Mercedes, é. eu acho, bola. Eu acho que menos tem, deve ser arraso, que deve ser umas 300 pessoas. Eu ah, não imaginava cara. que era tudo isso, não. Achei é. que era um 100, nego. É. Antigamente, na Fórmula 1, é, se chegasse é. a 100, era... É, amor, é exagero, era... é. Pô, 2 mil funcionários a Mercedes, velho. tá ganhando... É, é, mil de Brasil, ganhando mais, né? é mil pra parte de chassi. O auxílio Brasil tá ganhando mais, acho. É mil pra parte de chassi e quase mil pra parte de motor. É muita cara, gente. Cara, que absurdo, bicho. É, pariu. F... Não, o que eu sei é o seguinte. É que a, a, não sei se isso é verdade, mas que <laughs> tem uma mina na Red Bull que é a, a uma das mais cobiçadas hoje na Fórmula 1. Uma é. mina? É. A estrategista. Isso. É. Tem uma mina na, na Red Bull dizem que ela é um gêniozinho da estratégia. Ela que. Ela que arma tudo. Ela ali. que ganhou o campeonato ano passado, eu acho. Entendeu? esqueça que essa mina é o cão, ela fica. Acho que dá. Às vezes na corrida, às vezes lá a fábrica. E é. ela vai acompanhando a corrida e vendo Ela já diz o que tem que fazer. É então essa as mina. equipe tão louca atrás dela. É que brigando, tem né? milhões de dinheiros jogando em. É, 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 tipo isso aqui, assim, né? Tem o, dados, o Intercoms dados. lá. É, daí... que a turma vê, acho que é aqueles quatro tio que estão na televisãozinha ali. Uh -huh. E 50 mecânicas e acabou, uh -huh. né? Véio? Não, cê, tá todo mundo ali com o rádio. Tudo bem, tem o um rádio comum que é o tá, dos pilotos mas, tá. e tudo mais. Tem o intercom que é o que vem da fábrica. Então tem ah, centenas de pessoas da fábrica mandando informação. um comitê informação. na fábrica, bola. Só para você ter uma noção. Tá, que pare, tem gente. um comitê para decidir hum. o que fazer. E, e o pessoal fica mandando imagino, informação, né? mandando é? informação, mandando informação e daí na hora certificar ela, por exemplo, que é a estratégia, ela que tem que fazer o call. Ela fala, não. faz tal isso, carro faz, faz isso. aquilo e em Caralho, uma, uma fração de segundo. Ela tem que chegar e falar assim. Entra antes do safety car. Mas o piloto tem a decisão de falar sim ou não, ou ele tem que obedecer a essa tiazinha? Ah, não tem. Não é escrito isso, né? Mas, lógico, se o piloto achar que é muito errado, ele não vai fazer ele um Não, piloto vai fazer. Obedece, mas, o piloto obedece. Não, o mas, não. Quero saber, ué? É tanta gente por trás que, que você tem que obedecer. Tá, é, porque... Bom, é, não, não é que por causa disso, é porque é pro, muito provavelmente é a decisão certa. É. Porque o piloto tá preocupado em acelerar, em frear, em passar. É. E tem uma galera. Por trás, quebrando a cabeça para que você dê o um resultado. E isso dá é muito errado às vezes, né? O é. piloto fica gritando no carro, né? Sim, Revoltado. Então. Quando. O Hamilton, outro Já dia. fala. Mercedes ano errou bastante nessa, nessa, nessa situação de estratégia, né? Até o Hamilton hum. xingou algumas vezes, ficou meio bravo. É. Mas no começo da temporada, agora deu uma acertada. É, mas... é que na verdade o carro estava muito. A Ferrari errou muito esse ano de estratégia. É, Nossa, Ferrari a Ferrari errou. é. Hum. Verdade. De não entrar no box na hora certa. Hum. Que carro? Ferrari ainda é a equipe do sonho de todo piloto, Filipão? Eu acho que não. Hoje pra, em dia não nova mais. nova geração aí não, não é mais, Não, não é mais. que antigamente ah, é o sonho de qualquer na Itália, piloto. Itália, eu tive uma briga com meus amigos esse dia italiano. Caralho. Briga, brincando. Sim, discussão. Mas o pessoal... Não, é que todo piloto quer correr na Ferrari, tá? Meus amigos italianos, né? Eu falei, não, não é assim. Ele falou, não, mas se eu, eu gostaria... Eu falei, lógico que é, ser italiano. Porque na, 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 na uh -huh. Itália... Só existe Ferrari, né? No final das contas. falando falou, não, mas pro, pro mundo e pro resto do mundo, Ferrari hoje em dia é comum. Eu digo como? Não, <laughs> o, sim. Lógico, fora sim, a história. Sim, sim. Mas para um piloto, não é que ele vai falar, putz, eu quero ir pra Ferrari um dia na minha vida. Eu lembro ele que, que, é que era, era o sonho de todo piloto é, ele, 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 ele quer andar mais rápido. Pronto, eu acho, que, acho é. que o problema, da, o, o, o grande lance da Ferrari é que 90% da torcida é torce pra Ferrari, né. Então, a torcida não, é muito Enlouquecidamente, né? É, tem muita torcida. O pessoal da Itália é absurdo. É. Não, não, no mundo inteiro, eu, eu sei, acho. Mas eu digo, na Itália, o, é. não, os tifos é, é, eles é absurdo. são foda. Cara. A Ferrari é. A equipe. Era assim com a Ferrari e assim com o Valentino Rossi. É. Eles, quando eles torcem, mesmo. Não, Deus. você vai ver uma corrida. Eles é. ficam enlouquecidos. Aqui no cara. Brasil mesmo, agora, esse final de semana, vai ter o Grande Prêmio. Ah, aqui. vai ter Ferrarista pra caralho. Só tem Ferrarista. Assim, é. acho que mais da é. metade é Ferrarista. <laughs> Sim, bandeira, de boné, roupa, gift. Uhum. Se você for ver a loja da Ferrari, é a que mais vende disparado, Sim. eu acho. E né? vocês? Com certeza. Vocês vão de que, de que equipe? Hoje em dia. Não, vocês vão aparecer lá de que camiseta? <laughs> ah, do tico. eu Não, a do tico. <laughs> não eu, eu vou jogar assim. Eu tive a o, o privilégio de fazer uma ação com a Ferrari. Um privilégio de fazer uhum. uma ação de dia dos pais com meu filho. Assim, dia Maranelo. De conhecer, de, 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 de moda, ver o museu. Uhum. Então, assim. Você é ferrarista. Eu me tornei por ter essa experiência, foi muito apaixonante. Sim. Sabe? Mas hoje, né? Eu assim eu gosto do, do, do ser humano. Eu prefiro não torcer por pessoas, entendeu? Para quem você torce? Pelo Max Verstappen. Então, você é um ferrarista Verstappen. Eu sou um ferrarista que eu gosto muito é, da a equipe, tenho Pro... a paixão. Aí, eu, nas Por equipe... exemplo, é, o é. meu volante lá do coisa tem o um emblema da Ferrari, hum. sabe? Eu tenho camisas da Ferrari. Mas eu gosto de ver o Verstappen correr. Uhum. Eu, go... eu sou apaixonado pela, pelo, pelo estilo dele correr, assim. Entendi. Pela performance do Max Verstappen. É um... O carisma dele me, me impacta. Sim. E você, ó? Puta, difícil, irmão. Eu acho, eu acho o Aston o carro mais bonito do grid, sem sombra de dúvida. Só porque você tá aqui, tá? Não, mais bonito, mas eu gosto muito da McLaren. Sempre gostei. Uhum. Sempre fui um cara meio McLaren, assim, sabe? E, ah, é uma equipe é é, é, é não tradicional. É, por causa do Senna, enfim, até antes. É, até um antes. O Prost, Niquilar. Não, Lauda. é, até antes. Uh, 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 e eu sempre fui McLaren pra caralho. Então... O Fittipaldi correu de McLaren, não, né? Não o lembro. O Emerson, eu acho o Emerson que correu. Não. Correu? correu? correu ah, foi, foi campeão, campeão ah, foi campeão. campeão. Eu lembro do carrinho, do carrinho dele Lotus. E que ano? Pô, tem uns mestres aqui, porra, em ciclo e é. 74 ele foi campeão de McLaren. ele ganhou uma corrida em Brasília Ele ganhou uma corrida em Brasília de McLaren. Pô, tem a Circuito de Brasília? Ainda tem, eu tinha. Eu ia né? deixar uns, umas pessoas no meio pro carro passar em cima. <laughs> Ainda mais agora, né, Agora hum. então. Nossa! Tá aqui, pariu! <laughs> Só pegar a asa na perna pra dar aquela cepada, sabe? Uau! Que foi nada! Ficou sem mais uma parte. Mas, pô, McLaren é legal demais, né? McLaren eu é... gosto, sou, sou meio fãzão Quem da que, que vai pra McLaren? O Piastre. O Piastre. Vai substituir o, o Itchado e o Norris, que já tá lá. Piastre. Uhum. O Piastre vai... Será que vai... É bom o tal do Piastre? É bom, é bom. Ah, cara, foi campeão igual... Não, gol. sim, mano. bente, ele... né? Mas ele tava de teste da McLaren ou não? Ele... Foi o escândalo aí que deu esse ano, não sei se vocês acompanharam, que ele... Ele sempre foi piloto Alpine, né? Desde. Ah. Lembrei da treta. E daí ele subiu com a Alpine, fez forma Renault 3, 2... E a Alpine tudo. levando ele. Aí. Chegou na hora de formar, não tinha vaga. Tinha o Alonso ali também. Aí falou assim, você vai ser pro outro exemplo. Aí mantiveram ele ali. E daí ele devia ter um deadline ali no contrato. Um, sim, sim. Um, um ponto final ali. Falou, ó, a partir dessa data, você pode ir pro outro lugar. O que você quiser. E daí ele foi lá, acertou com a McLaren. Daí a Alpine soltou o Alonso e falou, ah, agora você vem aqui com a gente. Mas ele já tava com o contrato com a McLaren. Caralho. E daí deu um escândalo enorme. Eu vi isso aí, que, que ficou essa treta, que é Bancaram o cara desde sempre. Tipo que a na McLaren de... fez com o Hamilton, desde moleque que foi. Sim. Entendi. Piloto Alpine. Eu não sei como é que vai ficar o grid ano que vem. Eu tô meio por fora. Eu não, não fiquei ligado muito como, como. Eu sei que o. As maiores acho que manteve. Certo, é, tirando é a... a McLaren, né? Que As vai três primeiras o... vão ficar é, igua, iguais. iguais é... quem, vai, quem vai mudar? Que vai entrar na verdade? O eu vou, aposenta, é, vai entrar. O Alonso vai entrar. O Alonso no lugar do Alonso entra. O Gasly, e aí, é Gasly, o Gasly no, que vem da Fatauri. Que, o lugar, Gasly, é, e no lugar da Fatauri, entra. O De, de, o de Vries, com, com o no, de, no. De Vries. ganhou no. a Fórmula E, campeão Ele da, da Fórmula E. Substituiu o Albon em Monza e meteu o carro no top 10. Entendi. Entendi. É... Pierre Gasly, porra, o Gasly que a namorada dele, pequena Gatiga, foi flagrado? Qual que é o pequenininho? Flagrado fazendo o quê? Tava dando um Pelé, saiu a foto Tá pegando <laughs> para outro? Pra piloto? Deu uma furada de zóio na mina dele. Tava dando é de... mesmo? Foi flagrado. Que bonita. Vazou uma foto dele. Coisa, ah, é? <laughs> bicho não... Coisa não. chique. ela tava lá curtindo uma balada. Tiraram uma foto do menino, estragaram não sei lá, sabe? o sabe? <laughs> o Gasly, o Gasly. O é que perdeu o lugar na Red Bull. É isso. Ele Mers. Pelo, pelo cumprido lá, o. O Albon. O Albon. O cumpridão. O comprido. cumprido. É, eu esqueço, eu sou péssimo. Mas acho nome. que ele é mais alto da Fórmula 1. É, o, o compridão. É, é. O Albon ele não cabe no carro direito. É meio, meio compridão. Dirige de lado, assim. Dirige né? meio de ladão, assim. Então. <laughs> Aí ele foi pra, pra Alpha Tauri, que é a, a equipe B. É, a equipe B da Red Bull. Sim, sim. Aí ele ficou putaço, né? É. Porque eu acho que ele é um grande piloto, cara, o Furazoi. O gigantão? Não, o pequinho. O ah, ah, o... Ele é rápido, ele é rápido. É muito bom, o pequenininho. Eu gosto do pequenininho. Acho que ele... Pequenin. O pequenininho, né? Ele é pequenininho, que eu vi ele interlagos ano passado. O Gazli? O Gasly é pequenininho. Não. Ah, pô, vale, achei ele pequeno. Eu, eu sou pequeno. Ele é mais alto que eu. O Gasly, é? pô, achei ele mó. Você viu o Nelson Ned lá em tá. Não, pô. Você viu o Tsunoda? Você viu o Pedrinho? Tsunoda é, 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 é Ned. O, o Gasly, eu, quando eu cheguei em Interlagos, eu cheguei junto, eu dei uma puta sorte. Aí tava na grade com a galera. Mas se o Gasly cheguei... é mais alto que ele, não é pequenininho. Ah, achei ele pequeno. O álbum é. Also é um anão, então. O álbum é, eu achei... só anão. O então. Verstappen também achei alto. O Verstappen, eu conheci. O Verstappen é. O Verstappen é alto, pô. É. Achei ele alto. É, viu? ele é alto. Eu, quando eu estive na Hungria, eu já de cara, já dei de cara com e o cuzão, já. O Felipe, opa, não sei o que é, Eu doido pra tirar uma foto, não tirei, não, cara. Fiquei com vergonha. Com, quem? com o Max Verstappen. Já sai com... Essa turma eu não conheço. sai com massa da equipe, já dou de cara com o Verstappen. Eu, Nossa, cara. E aí, beleza? Eu assim, doido pra tirar uma foto, né? Mas eu falei, eu ah, não vou pagar esse mico, não é, tirei. Essa turma, no noco, noco. Mas o Verstappen eu achei alto. É, o álbum é alto. O Ocon, alto pra caramba também. O Ocon... Você é alguém que é mais cuzão na Fórmula 1 hoje em dia? <laughs> Antigamente era o irmão do Schumacher, o né? O Ralf? O Ralf Schumacher era um cara. A gente, em Interlagos, cara. Ele ia, ele ia dando peitado, derrubando criança e o caralho. Caralho. O Ralf Schumacher. Como, eu, eu conheço ele. O Ralf Schumacher? Aqui em uh -huh, Interlagos. Que o filho dele correu comigo. Ah, o filho dele. Às vezes ele se converteu, mas comigo ele foi legal. Puta tá aqui, meu amigo, ele, ele era pior né? que o irmão. Ele se achava mais que o, que o Mikael. A gente olhava e falava, que, que cuzão, cara. <laughs> Que nego cuzão, meu. Ele era foda, cara. O Alesi, o filho dele corre, o Alesi? Corre agora no Japão, tá correndo no Japão. Mas corria na... Na Fórmula 2. O Alesi. Aham. Uhum. Corre gente no boa. Japão? Agora tá correndo no Japão de Super Fórmula e, e Super GT. Mas corria de Com Fórmula 2, eu lembro. É. O filho do Cê Alesi. Você fala, que, que o nego vai correr? Pensa já... no pessoal, gente <laughs> boa. Eu o Aham, uhum, gosto desse pra caramba. É. Pai e o filho, são muito tranquilos. É. Você, tirando a Fórmula 1, você tem uma categoria que você curte, que você correria fácil? Tipo, sei lá, NASCARA, Indy, DTM, enfim. Olha, acho que o, os protótipos são, são muito legais. É. é seja lá que, em que categoria for, mas Le Mans, assim, acho muito mais. Endurance, assim, nessas é. porra. Agora vai Weck. ser. Agora mudou o nome, não vai ser mais LMP1, vai ser Hypercar, né? O nome. Mas... É. Mas é do caralho. Eu acho muito mais. Isso deve ser bem louco mesmo. É. Aqueles, aqueles carros. É, que é tudo híbrido, tudo. Eu acho muito mais. Deve maneiro. ser louco demais. Os é da Audi, né? Os Porsche, né? É. Audi, Porsche, Toyota. É o Wec, É O WEC, não é? É, o WEC é a categoria é. mundial, né? No final é. das contas. É. A WEC que faz o evento de Le Mans. É, o WEC é muito da hora. É. Que ia vir pro Brasil acabou não vindo, né? É. Vieram por alguns anos, daí ia vir de novo e não vem. É, E Interlagos e AT, acabou não tendo. A gente, poxa, na maior torcida, né, bola? é é legal pra mas... caralho, ia ser bacana. Acho que a gente foi pra Budapeste né? deu Quase. merda, Quase. então a gente não foi, né? E qual que é a tua pista <laughs> preferida, irmão? Eu... Você tem? Tenho. Acho que Silverstone e, e Mugello. Essas duas. Mudello são, são absurdas. Silverstone é louco, né? É tudo de alta, bem de alta, curva bem. Em inglês fala flowy, né? Que é. Tem um certo sentido. Mugello flow é foda o final da reta que você chega a quanto lá? Meu, de Fórmula 2, eu. Não era o top speed, nosso, assim, mas acho que era uns 300, 295 por aí. Caralho, é. É porque em é subida, né? É. Acho que o a Mundielo cara da tá é... deformada, né? 295. Do... Do... 295 fica assim, ó, a cara Mundialão. do cara. 295 fica a cara da Gretchen, assim, não. <laughs> Né? Fica. Dá? já fica assim? Fica. Já fica, fica. assim? Já su dá cê, essa forçagia assim? Se você abrir a viseira, arranca o zóio. Pra abrir, fala assim... Em curva de alta, sim. Em curva de alta... É. Que daí... Puxa. Isso, isso é uma coisa <laughs> foda que vocês têm que treinar a porra do pescoço, né, irmão? É. Eu, eu fiz vez em o... Aparece uns vídeo, eu vejo quando vídeos, de mesmo Fórmula do Verstappen 1, e tal, é os caras com os pesos e puxa pra cá e puxa pra cá. Eu falo, meu, puta bagulho o maldito deve ser. É que você... Imagina, você já andou de carro de corrida? Né? Na pista? Eu já andei, de andei, já andei. Stock. É. Stock. Andei com Augusto Farfus. É. No, no carro de GT aqui, em, sei lá, um estoque. Um você chegar a 2G, eu acho, dois e pouco. Não, é mas muito. eu, tipo, eu dou três voltas, irmão. Eu saí cagado e moído. Não dava vontade de vomitar, não, né? Não, porque é muito punk. O barulho e o cheiro. isso que dá 2G por aí. Não, isso que é aquele estoque de dois lugares que não deve andar com o estoque mesmo, anda. Uhum. Mano, é muito punk, É um barulho, bicho. O estoque é um, uma sauninha dentro Não, né? Não, um calor, um f... gasolina. Putz, você fala, bicho, que prazer que o nego tem de andar nessa bosta, velho. Né, Porque cansa, cara. É. Você precisa ter um puta preparo. Sim, bicho. Sim. É muito foda, cara. E... Eu lembro que a primeira vez que eu andei, eu desci do carro, eu falei, agora eu admiro mais ainda esses caras, velho. É. Porque os caras passam aí, sei lá, uma hora e meia, duas horas dentro dessa porra. Se fudeu. o cheiro. Cara. É. Um calor e, e vira pra cá e vira pra lá e tem uns botões pra vocês apertar que tem que 500... vir. É, você assim, não sentindo, mas É, aberto é, é Não, mas, mas... esses carros aí de. Nossa. É. Eu andei naquele 720S, é isso? BMW? A McLaren. Ah, ah, você andou de McLaren. Ah, mas tá de rua. é, você andou... Mas é luxo, Deus. irmão. É. Não, luxo do quê? <laughs> chique pra caralho. Luxo. Mas você no GT3, no de corrida? É. Ah. Uma desgraceira. Eu fui no banco do lado... <laughs> pô, eu fiquei... Eu, eu, eu passei... Como é que é o nome desse circuito que tem no interior, Emoji, aqui? O, o Velocitar. Puta! Que, que desgraceira de força G aquilo ali, cara. E o cara metendo 200... E, e assim, ó... <laughs> Parecia os não parecia não lá Mano, tá louco. Mas é gostoso. E o cheiro cara, de gasola é. dentro do carro, calor. Tomiu. Eu falei, você não, mas quer é me chique. dar mais uma volta? Ele falou: assim, quer mais uma volta? Eu falei assim com a cabeça. Assim, não é quero, chique. não, obrigado. Eu andei, eu andei lá, andei em Interlagos e andei lá de estoque. É, é foda, cara Não, mas esses carros aí deve chegar a uns 2G no máximo. É. Sério? Dois é, é. e pouco se for muito. O, o Fórmula 1 em si você chega a 6G por aí. Caraca, 6? É. Pô, é caça, irmão. Não, é. mas peraí. Bem, chega a 6G, mas o carro tá mais escorado, ou não. É. Porque, porque o carro, esses Tudo bem que agora tem esses assentos que escoram um pouco mais o é, carro. Mas é difícil você apoiar a cabeça mesmo o pescoço, você tem que segurar mesmo. Não dá. Não, mas por não, por não que tem eles essas... têm um pescoço pra caralho. Mas não velho. tem aquelas travinhas agora de pescoço também ou não? não a ajuda ali ajudaria é pra só você bater, né? Só pra bater então, não, não, não ajuda. Nessa... Tem, tem uns. uns chama, é um, tipo Pelotinha que tem aqui no apoio de cabeça que dá até pra você apoiar, mas você não apoia, não... você só apoia você é morre do pescoço. Entendi. É, é mais um plano B, assim, putz, tá, não cansei mais. pra caralho, Pronto. só no pescoço mas então. É, porque daí você não vê nem direito, assim. Mas, Entendi. isso o Fórmula 1, você tem que ter um preparo absurdo, porque o volante é até leve, o Fórmula 2 é o contrário, o Fórmula 2 chega lá, os 4G se chegar, mas chega a 4G. Mas o volante é mais pesado. Mas o volante não é hidráulico nada, você tem que <laughs> botar o pé junto. Eu falei que uma vez eu fui pro Canadá ver a corrida e a Ferrari era chata, frescura pra caralho, chata. Rubinho corria na Ferrari, a gente foi com ele, mas nós ficamos na Prost, que o Burt andava na Prost. Hum. E era ele o Alesi. E puta, acabou a corrida o Alesi desceu de boa, cara. Irmão, o Burt, ele não conseguia descascar uma banana de tão Podre, e o Alesite. A adi... banana? Não, dele. Ah, tá. Ele, o Alesite e a direção hidráulica, o Burt não tinha. Cara. Ele desceu moído do carro de fungão. Mas é a diferença. Moído. É ele falou, eu falei, mano, mas é tudo isso se você não tá entendendo. Não tô conseguindo me mexer. De tanta força. É que porque tem quando você tá andando a 20 por hora, é igual um carro de rua sem direção hidráulica, assim. É mais Vai de boa. Vai de boa, tranquilo. O problema é o quando... É a, 250, a 250, 300... que o carro tá pesando mais de 2 mil quilos de downforce, ainda com muitos é casta. verdade, meu. O volante não vira, basicamente. Puta Deus que meu pariu. Meu Mas hoje em dia ainda tá assim ou tá mais... Fórmula 2 é assim, Fórmula 2 é pesado pra caramba. Ainda é. Puta, velho. E a corrida não é curta, né? A corrida é uma hora de corrida, principal. Uma hora. o Felipe é foda, que, cara. O que que passa na cabeça, assim? Eu queria entender, porque... Dá uma desfocada dentro do carro ou não? Tu pensa numa merda na corrida. de vez em quando? Dá uma desligada. Eu oh, vou vontade ou... de tomar uma vodka, vou numa festa, você pensa <laughs> Não sei, isso, ou não? o que que. Depende Eu... da. Não sei. Depende do que está acontecendo na corrida. Se você tiver muito boa, na, frente. É, na frente, de boa, em algum lugar que você fala: meu, não dá mais pra fazer nada, o foco começa aí pra quanto lugar. É né? mesmo, dá, é. Dá, desfoca muito. Mas cara. aí que é o risco de dar uma cagada. É, é. Mas por isso que a gente treina tanto. É pra não acontecer isso. <laughs> Que deve é, ser horrível e isso. E para voltar, né? Putz, pensei nisso, não, volto. Aqui. E... Mas é difícil. Se é estiver difícil. Tá no, no meio do bolo, assim, é, é difícil acontecer isso. Se está acontecendo isso, tá... então o problema tá mal é quando está na frente. É, tá na frente ou tá sozinho em algum lugar? Você tá em, sei lá, em terceiro, segundo, tá, 10 segundos na frente. Parou, tá... todo mundo foi, você ficou lá em décimo oitavo e tá buscando 40 segundos dos caras. É. Tipo, é, todo pronto. mundo cita isso. Foi aquela corrida de Mônaco do Senna, né? Que ele tava um minuto e tá lá na frente é. e bateu sozinho. Na que entrada desc... do túnel? Isso, que ele desconcentrou. Deve ter e... dado uma desfocada. Pensou na buchaca de alguém, alguma <laughs> coisa. Ah, gostosa. Pá! Já deu aquela. Que bicho. É, deve ser horrível, cara, porque você tá 200 por hora de Não, socada. e é costume, cara. É igual uma vez, eu nunca me esqueço, cara. Eu inventei de comprar uma banda de moto, de comprar um capacete Bluetooth. Já vinha com. Esse o que é isso é isso. é que você põe as coisas? Já, aí, já começa vinha. Bem. Não, é. foi puta. E, pá, beleza. Eu tinha uma mil na época tal. E tô lá, bicho, gente, indo pra Serra Negra. E pã, pã. Mano, e tocou o negócio? Eu, pô, tá fodido. Que musicão. Alô? Não, não tava nem ouvindo ah, música. Ah. Mano, eu dei uma. Alô? Tudo bem? Tudo. Eu já quase caí no acostamento <laughs> com a moto. Eu falei, meu Deus. Eu desliguei na hora. Eu falei, que bosta. Cara. Engraçado, eu já, eu já a consigo. Tua atenção, cara. Eu já consigo. Eu gosto de ficar bem concentrado, então, meu. É, e Fórmula 2, principalmente Fórmula 1, você fala no rádio o tempo inteiro. Né? E, isso eu não entendo também, velho. Isso é muito foda, o cara fala, mas <susurra> yes, yes, o que? Não dá pra entender um caralho, velho. <laughs> que é, yes, meu. E não tira a concentração, eles falam só na reta, meio não. Tá, tem alguns lugares que, que a gente combina antes de que é melhor ah, falar. Ah, tá. Mas se for uma coisa urgente, daí não tem lugar pra falar. Porque, deve, Porque você é deve tomar é é um cara também susto é que, é bicho. Que, tipo, na reta também é tanto barulho de vento que você às vezes, escuta a bosta e Às vezes viu? é até pior. Entendi, Entendi. É, e... e o pior, bola, não é só ouvir, né, Felipe? É ajustar as acu... Ajusta... coisas. Não, sim, o que eles têm de botão pra apertar, velho. É. O F1 não tem muita coisa pra Caralho, fazer. Caralho, mano, e é botão pra cacete, bicho. O que, que não automatiza? E o cara logo vai entrar isso? no box, ele aperta não sei o que, aperta não sei o que lá. Tudo É inferno. freio. O freio é, é. Esse ajuste de freio é a volta inteira ficar ajustando, cara? Depende da, de, de pista pra pista. Mas você tem ajuste de freio, dois tipos de ajuste de freio você tem Balanço de freio, migração de freio, você tem diferencial, entrada, saída, meio de curva, curva de Mas alta. numa volta você mexe nisso o tempo inteiro? É, você programa antes, né? No simulador você vê, o... normalmente no simulador, isso que é importante no simulador às vezes pra Fórmula 1, você vê o que é melhor. E você fala, ah, entre a curva 3 e 4 você vai fazer tal coisa no diferencial. Ah, cala a boca que o é o assim. Na curva 8 você vai fazer tal, daí você volta. E... Ah, não, e não. É o um ciclo. Isso. Você não. já andou com Fórmula 1? Andei. A primeira vez você não mexe em nada. Não, já. já Ou você já dominam os, os ticaracatecas lá. Os ticaracatecas você já aprende no simulador. <laughs> ah, você faz tudo no simulador. Entendi. É, a gente treinou antes bastante no simulador e, e é bem. Tá bem preciso hoje em dia tá. pra você chegar na vida real, já saber o que faz. Porque no final das contas. É... São ferramentas, né? Você, no Fórmula 2 você sim. largou. Putz, o carro tá traseiro, tá um lixo. Pronto. Você consegue, é, você não, não faz nada. É, é isso aí. Foda-se. Um abraço pro gaiteiro e vai. Não, mas eu achei que o ajuste era assim. Eu achava que era assim, por exemplo. O carro tá sendo um pouco de traseira. Felipe, regula um pouco aí, ok. Beleza. Não, pelo que você tá falando, é cada é, de curva de tem uma. Com a vai sentindo, né? É, porque cada curva você tem um balanço. Não, diferente. vai trocando é, cada vai curva. Tá maluco, é muita coisa. Não, é que cada curva você tem um... Por exemplo, uma curva é mais dianteira, uma curva é mais traseira. Então, para aquela curva você faz uma coisa, pra outra você faz a outra. E, Mas como é que dá tempo, cara? É... É, mas é, é o que eu falo. Cara, eu, já, eu já ia dirigir, de... olhar para ver o Nero Botão já dava no guard-rainha. <laughs> olha que o que eu vou apertar tá aqui? Pá, pá, já bate. Se bombear, ele, ele já faz sem não, olhar. Não, sem olhar, lógico. os caras porra. É porque você vai pegar na mão com, com o volante tudo mais. É, já pega o costume, né? É. Você nem olha, você vai Deus mesmo. Deus me livre! Eu não sabia que era cada curva. Eu achei até que poderia dar cada três voltas o cara vai lá dar um ajustezinho, sabe? Ó, oh, tá saindo um pouco. O pneu tá perdendo um pouquinho. Melhora um pouco a traseira. Melhora um pouco o freio aqui. Ok. Não, ele vai mexer na volta inteira. Tá maluco. O, o, melhor, o melhor de tudo é, é que tem. Normalmente, to, quase todas as equipes hoje em dia têm um. Um botão lá só para sensor, né? Porque às vezes tem um, um problema no sensor. Você tem que desligar ou ligar o um sensor do carro enquanto está andando. Ah, Aí você hum. vai lá, posição. O engenheiro fala posição tal. Você vai, lá, posição tal mais 73. Hum. Tem um botão de mais 10, mais 1. Daí você, um, das três, quatro, cinco, seis, sete. Mentira, Confirma. Esquece. Isso <laughs> <laughs> é o. Não dá, velho. Sério que tá rolando isso? <laughs> Puta bagulho absurdo. Eu vejo mano. lá quando larga e Aí tal. Isso é difícil, é só se dá algum problema na corrida. Não, então. às vezes, essas câmeras, essas câmeras que a Fórmula 1 disponibiliza. No cockpit ali. É, você vê o cara fazendo algumas coisas, uhum. né? O Hamilton e então. Você vê a tela mudando. É mexer da largada até a chegada. É, e deve vou... ficar apertando um botão mexer, puta inferno. Tem noção de quantos procedimentos é feito numa corrida? Mais ou menos, tem uma, tem uma estatística disso, filho? Não sei, mas, sei lá, numa volta de classificação, depende da equipe também. A equipe, tem equipe tá. que não faz quase nada, tem equipe que faz muita coisa. Mas sei lá, vamos supor que é normal você fazer é, apertar quatro botões em uma volta de classificação. Se você se a equipe pedir para vocês fazer isso toda a volta na, na corrida, faz aí 70 vezes quatro. Só de botão. Puta que pariu, o nego além de estar tá pilotando pra caralho, tem que prestar atenção é, em velho. 200 milhões de botão. Não, já perdi né? a vontade de, de andar. Ah, você vai ser piloto? Não, sim. entendi se eu tivesse... na um idade é boa, tá, tá, tá Ele tá começando a carreira target, de simulador, é, é que ele me falou. É que aqui. eu corro de iRace, graças ao Rubi Barquells <laughs> Eu corria de GT7, né? iRace é na televisão? Simulador. simulador. No computador. Ah. iRace é legal, hein? Então é legal, você legal tem condições de ir pra Fórmula 1. Na, Porque no, você corre de não No rede, sim. Entendi. No próprio rede. Aí, a equipe que estiver precisando, eu vou deixar aqui já. Vocês uhum. estão no Brasil. Obrigado, Bola. Você está me fortalecendo. Porra. quiser patrocinar aí. Aí. Inclusive... Não, eu... patrocinar não. Contratar para a equipe. O meu carro vai ter Digio. Eu vou colocar tá de, na... de coração. Aí, sim. Você gostou? Aí. É sério. Aí eu gostei. Aqui, eu pedi para fazer o Ticracatica e Digio no meu carro. Aí, e a ProSoja também. Boa. Aí, gostou da ideia? Boa, gostei. <laughs> gostei. Você mandou bem agora. <laughs> Bom, vamos, vamos aproveitar aqui, só pra gente falar do Dijo aqui. Ó, a vida tá muito complicada. Exatamente. Tudo complicado, um monte de... Você vê o Felipe aperta 80 milhões de botão. Na, por se ele tivesse um volante da, do Dijo, <laughs> ia ser fácil a vida dele. É isso aí, bonita. Fácil. É isso aí. Só você pedir teu azulzinho aqui, ó, que a e code tá na tua tela aí, ó. Uhum. Peça seu azulzinho, sem... Taxa, taxa zero. Isso aí. Não tem anuidade, anuidade zero. No cartão de crédito. Puta, não gasta nada, carioca. É só baixar o app. É. Tá aí o QR Code, o link na descrição. Já. Baixou o app do Digio, abra a sua conta, receba o cartão. E tem uma coisa muito bacana. Pois não. E dou uma dica super importante pra rapaziada, Boletá. Pode dar. Black Friday tá chegando. Tá chegando. Não é não? Ah! entendeu agora? Pra que esperar se eu posso antecipar? Exatamente. Boa, você carinho pode... que Agora você mandou bem. Gostou? Mandou bem demais. Black Friday, já vai mirando o que você quer. Vai. Já hum, eu tô precisando eu tô comprar isso aqui, disso, Tô precisando daquilo. Vou ficar de olho na promoção. Boa. Pintou a promoção. Você boa. antecipa o seu saco aniversário FGTs. Ah, o que, que você quer mais, meu amigo? Não, é não. Já dá um presente pra namorada, pra esposa, pros filhos. O alto presente, né? Que é o ou melhor um ainda. o alto presente. Ah, é. Eu do alto presente. Sou boa, egoísta boa. nesse sentido aí. Então, não compromete a sua renda mensal, porque o dinheiro já é seu. É saca aniversário. Mano. E né? você faz tudo aqui, ó. Pelo app. Tudo. Tudo na palma da tua mão, fácil, prático, rápido. O Dijo é sensacional. Abra a sua conta, peça o azulzinho aqui, ó. Aí, ó. O QR Code tá na tela, é demais. É Quer demais. saber isso como é, é que demais. você pode fazer isso? Baixa vai. o app e já vai aí, ó. Fazendo a antecipação do seu saque aniversário e aproveite as promoções. Eu adoro o Dijo, cara. Nos sites parceiros, baixa a sua conta, o seu cartão de crédito o meu ah, já tá aqui. Meu tá aqui também, né? Né? Brinca, hein? Sites parceiros tem um monte de desconto, Ixi. cashback. Conheça. Tem coisa demais. Conheça. E vou dar uma dica Conheça. também porque Muita gente ainda tem conta em banco, bola, pagando taxa mensal. Né? É, aqui você não paga nada. No Dijo você pode nada. abrir a sua conta. A unidade do seu cartão de crédito azulzinho é zero. Manda o né, um Pixzinho, tudo zero, rapaz. Aproveita, abra a sua conta agora aí no tá lá, rapazada, Dijo. Dá, lá, rapaziada, Dijo, o banco mais descomplicado do mundo. Tá dada a dica. Tá dada dá... <laughs> <laughs> tá a dica. Tá dada a dica o Filipone. Hoje uma honra, bola, receber Pô, chique, né? o. Campeão, feliz, o cara. primeiro brasileiro campeão de Fórmula 2, e, né? E olha, a gente conhece é. gente, eu, eu conheço um monte de piloto, tô, tô aprendendo muita coisa com você hoje aqui, velho, que eu não conhecia. Felipe Drogovic. do volante, moleque é fudido. Felipe Drogovic. Fudida. E também o ralo, né, bola? Que mudou. O automobilismo, né? Automobilismo. É, é. O, o ralo né? atrapalhou no visual. Atrapalha muito o visual ou já adapta rápido? Meu. Nada. Nada, nada. nada. Parece que é muito. Mas não é uma é coisa que você botar a é. mão assim e olhar lá na frente. Olha lá na frente. Não mudou nada pra você. Você não vê nada. E... Até, até foi e engraçado a primeira vez a que eu andei. segurança, né? É, tudo bem, é feio pra caramba. É feio. Não mas... acho, não. Eu acho é que depois você acostuma. O mais pensa, feio da Indy parece que encaixou é. uma havaiana no carro. É né? feio, é. feio. É. feio. Mas, é... É... Depois, mas é. Depois é pô, necessário. A segurança é... Porque... é. o que aconteceu esse ano com, com o Guanil Joe lá em Silverson. Que ele andou mais. Ele, ele... Aquela e corrida ele correu mais de, de ponto mais... cabeça do que. Certo. Que ele largou e saiu andando mais de ponta cabeça. É... Ali, se não tivesse. É, uma não. foi a do, do, do tio que bateu também, que pegou fogo pra caralho. Grugian. Do Grosjean, pô. Grojean salvou. tinha a cabeça dele Sim. fora. E teve umas aí também que. Acho que o nosso amigo aí, que vai ser seu companheiro de equipe, também foi salvo pelo ralo. O. Stroll. Alonso? Não, o Alonso, com a roda do carro, bateu. É. Teve uma corrida que a ah, roda. Ah, tá. Não, ele passou por cima do. Isso. do Leclerc. Né? Exatamente. O Leclerc foi salvo. Não, o negócio não Segurança não tem a dúvida. Mas não, não atrapalha nada. Foi até engraçado a primeira vez que eu andei, que foi no Fórmula 3. E sentamos no carro. Mas pra você entrar é mais merda, né? André? É, pra entrar e sair. É. Até a gente tem um teste para você. Um tempo para você um sair treino. do carro. Um treino. E é um treino que a gente faz que você sai do carro e tanto Outra segundos, coisa que eu não sei, que que, tempo. que eles acho que foi até no acidente do do tio que pegou fogo e virou um churrasquinho. O Niclada. Não, não, Niclada morreu tadinho. O o, o o último agora que o Ralo salvou ele. O Grojean. Porque os caras falam, se, se o piloto estiver dentro do carro apagado, é mais difícil de você tirar uhum. por causa do Sim. do próprio ficar acatica. Isso mudou alguma coisa, não? Ou porque diz que para serrar aquilo é um inferno, não, não dá não serra. Mas não, não serra Então, não tem que tirar por cima. Mas é. tem que tirar por cima. Então, dependendo da, do, do, que tá, do jeito que o cara tá. Não, mas não tem como serrar ali o. Eu... Não, então, mas... é isso que eles estavam comentando: que é de, dependendo da, da, da situação, é mais difícil você é tirar tá o piloto. Difícil, é, tem, tem os pontos negativos também, mas por enquanto. Tá, tá... salvando mais vida. É, né? tá salvando muito mais do que. Pô, eu, eu acho que foi o maior avanço. Não, assim, de segurança, porra. O maior avanço teatro, da Fórmula né? 1 dos últimos tempos, além da célula de sobrevivência, né? Esse, a proteção de, de pescoço Hans. aqui com o Hans. Isso. É. E o Ralo, acho uhum. que acho que é muito difícil dar uma gueta grande na Fórmula Quanto 1. Quanto tempo não morre ninguém na Fórmula 1? Não, foi o cara do que deu no guincho lá, né? É. Mas quanto tempo foi? E o menino que, que você corria? Não, lá. Fórmula 2, é. Na Fórmula 2 eu... foi em na Morreu na lá, morreu agora. Boa, né? Não, mas na Bélgica morreu o menino eu... lá. Tô dizendo na Fórmula 1. É que não tava é nessa a mesma corrida. coisa. A, o regulamento de segurança, Fórmula 2 e Fórmula 1 é o mesmo. É igualzinho, é. Né? E você tava nessa corrida, então, na Bélgica? Só que eu tava de Fórmula 3 ali. Foi, foi, foi triste demais. Foi um, e, Isso é. É um... que os negros dão umas pancas feias também. É né? que é o cara. Nossa senhora. Pegou uma peça embaixo de um e foi igual um skate reto no né? outro. Batente já era. É. Esse é o ainda é o drama, né? É. Bater, Ali o, o Burti fala: é. o Burti deu uma panca feia lá na, em Spa, né? É. Ele fala, meu, quando eu desci, ele ficou sei lá quantos meses sem lembrar as palavras. Uhum. Que é isso aqui, Burti? Aí ah, eu dei uma, não sabia. Uma, onde é? uma panca no passado que, que foi tranquilo ainda, não aconteceu nada, deu uma. Não deu uma tonteada? Dá uma tonte, tonteada, desmaiadinha de 10 segundos, mas isso daí. E já é horrível. Pô, então foi, Imagina, não Foi, é é, foi 33G. Quanto? 33G. Caralho, irmão. Pô, já tomei 5G. Não foi nada, é. Porra. Não, 30. mas eu digo, tem panca que é muito pior. <laughs> Sim. E, é que foi seca no muro. Foi na, em sorte na Rússia. É, na reta onde Puta. eu tava ali era. É, é muro. Puro. Então não tem. Não tem o fazer. É. É. é zero na hora. É, é do 200, 200 a zero. 200 a zero, a zero é. Só fala é. assim, ó, Pô, acabou. Não, é que ainda bateu escorregando, né? isso tá. foi a sorte. Se der no muro Seco. separar, ali dá 100G. Tá <laughs> aqui, <laughs> Sei lá quanto, depende. Essa é uma boa pro dislike, hein? É, essa já já É vamos... uma boa. Pra virar o um mingau, já. O cérebro. Já o cérebro vira uma gelatina. <laughs> é uma boa. Mas é, é engraçado, porque eu saí do carro. Não, primeiro estudo, eu, eu, eu bati de um lado. E o bico salvando, porque o bico ele, ele ajuda a absorver, Sim, né? né? E o bico salvando. E daí o outro eu dei. Foi, parece a 20 por hora, assim, só que direto no chassi. Hum, nossa. nossa, parece que você deu de frente com um trem, assim. E Caralho, daí eu saí do carro, velho. saí correndo, assim, o pessoal, tudo bem, tudo bem, eu, tudo bem. caiu no chão. <laughs> Caralho, é, então, é mesmo, é. velho. Então eu acho que a, apagar, a hora que a adrenalina é. baixa, é. você baixa a pressão, só Tá maluco. É isso pô. mesmo. Nada, fizeram os cheques lá, tudo é, bem. mas o, o cara que morreu lá, como é que era o nome do menino que morreu na Bélgica lá? O Antoine Caraca, O Antoine, que era amigo do. Que corre na Ferrari, eu tô o péssimo. Leclerc. O Leclerc, ele Eu tava perto do pai dele naquela hora, né? foi, foi... Nossa. Mas é que na, o carro da Fórmula 2 já é muito seguro, né? É que ali foi a T, igual você falou, tem muito seguro. É. Tem que bater em E aí, como é, que, como é que corre depois disso, velho? Zera, como é que é o, o... cara, o cara que, que bateu nele é, e quebrou as pernas inteiras? Tá até hoje sofrendo com as pernas. Tá voltou a correr agora. Tá correndo de forma 3. Talvez uma correr de forma 2 de novo. No que vem. O, o Romano vem. É o correr. Que mal é? Fora cara. tudo tem que vocês tem que, tem, que, tem que ter um psicológico bom, né, irmão? É. Porque você perdeu um colega, você vê uma panca de. Não, ele tava de lá. Alguém não, morrer cara. então? Imagine pra você voltar e sentar no carrinho. Socar o pau de novo. Ah, aquilo lá foi foi Porra, Até porque no outro dia deu outra panca, não a mesma coisa, mas todo mundo já ficou putz. De e, novo, caralho. E daí, mas não, mas daí foi tranquilo. Daí não, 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 não. Foi a primeira tragédia na, no, na pista que você passou não? Sim, sim. Mas é, o, é a primeira e única, no final dos contos. Só teve isso. Só teve? Ah. Porque desde, desde o Júlio Bianchi, que foi na Fórmula 1 com o trator lá que você falou. É, o, Ju, o Bianchi. Todo mundo falou: ah, beleza, agora tá, tem ralo, não vai acontecer mais nada tal, e tal. aconteceu isso aí. dele, todo mundo putz. É que a do Bianchi foi. Hoje a, a Fórmula 1 mudou a regra é por causa dele, né? É. Não, qualquer carro que tiver na pista é safety car. É. Antigamente não era assim. Sim, tinha um trator na beira da pista, cara. Não era na beira. Mas era quase na no, beira. No Mas o, você viu esse ano no Japão? O um, é. um rolê que deu? O pessoal colocou o safety car, mas entrou com, com o trator do, na beira agora na pista. Uhum. E no safety car, no Fórmula 1, você tem que ir a mais de 200 por hora, senão uhum. esfria tudo, depois você não faz mais nada. E, é, não tá devagarzinho. Só que você não vê nada. E o cara, o trator na beira da pista. O Gasly passou do lado, mas <laughs> perto pra caramba. Daí <laughs> o cara ficou. Com razão, né? Bravo. Porra! Eu, eu não vi essa. Eu Porra. não vi essa. Eu não vi essa corrida. isso é bom de chuva? Ah, sempre fui. Toca bem, bem na chuva, vai uhum. bem. Dá pra enxergar algum caralho, irmão? A é impressão se, que você não enxerga um caralho. Se tiver muita chuva, você não enxerga nada. É, literalmente nada. E você vai de acordo com a luzinha vermelhinha? Se você estiver atrás de alguém? É, a luzinha vermelhinha, você <laughs> vê se tiver a menos de 10 metros e como do cara frente. Você consegue andar, velho. Você tenta ver as linhas brancas aqui do lado. Você tá louco? Não, andar, acho que dá. O problema é andar 230, não, né? Andar. Andar a pé dá, lógico. Não, quando caralho. cai uma chuva, você dirige na né? estrada tá olhando pro lado, você vê pela linha. Ah, tá o problema bom. É estar tá 200, né? É lógico, aí tá no Fórmula 1. Você tá 20 aqui na estrada, você vai. É, bem, tem limpador, tem o caralho. <laughs> né? bom, mas a velocidade que ele vai tem limpador também, né? O vento. Sim, e dentro do capacete. Não, o, o problema é, é a água voando na frente. Sim, que mas embaixo aí... ele enxerga um caralho, é. O spray. O spray, você não vê nada, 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 nada. É, tem hora que é. Cara, ah, deve ser muito forte. Do foda, nada né? você só breca ou aparece o um pistil e já dá aquela. Não, o, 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 nos Fórmulas você tem a luz piscando, mas é, não mostra é. quando você tá freando ou não. Ah, não tem ó, não tem na chuva a luz de freio? Não, não, nunca tem luz de freio. Não tem seta também? Não, seta não, também, eu não. também não. Não, eu, não eu, pensava, eu pensava que na chuva tinha um, tipo, uma tem luz pare, de freio. Tem um brake light. Eu pensava que a luz tinha. Tinha a luz e o brake light. Eu pensava que tinha a luz de freio na chuva. Na chuva deve ser muito foda, cara. É. Quando você tá no meio. É, chuva, se largar do meio do bolo ali, é horrível. Você tá fudido. É horrível, horrível. Você tá fudido. Você não enxerga um cara, um monte de gente do seu lado. Mas hoje em dia estão correndo menos na chuva, né? tá regando mais? Não, o regulamento estão dando uma tirada, né? É, eles estão dando. Teve muitas ocasiões esse ano que. No passado, eles iriam um, não tocar aí. uma corrida normal e agora estão. Antes um podia estar tá tempestade e não do, agora do demônio. Eles nem estão né? largando. É, é Nem estão largando. Então é, é cuzão. Não é cuzão, é porque é, é, é ruim, né? Principalmente esse ano, com o efeito solo do carro, ele puxa muito mais spray. O, o spray aí que não a gente se vê. vê nada. O spray que a gente vê não é do pneu jogando para cima, é do, do downforce do, do carro. Do downforce do carro puxando a água de tudo para cima. E agora com o efeito solo puxa muito mais. Então. Não tem condição mesmo, mas é não dá. É. Dá, dá, mas. Acelerado. Ah, né? É, então. Aí, então eu, eu percebo que eles vão levando até o limite, assim. Uh -huh. né, Até o limite. Aí falo, não vai é, ter jeito. É, não tem como. É. Não tem como. Pô, esse ano, algumas corridas foram meio que. Fica lá esperando até é. dar uma secada na pista. É, teve algumas que realmente eu, eu achei até exagerado, mas, enfim. Foi vou mudar isso. É, é mas eu então, acho que é por causa dessa, desse efeito do carro aí. Uhum. Atrapalha muito, cara. Aí Sim. a corrida fica ruim, né? Não ficou uma corrida legal. Não. Não ficou fica uma ficar, corrida fica esquisita. É, é ficou uma corrida. Vem cá, velho. É, qual desses grandes ídolos brasileiros, se você tem alguma proximidade, ou se você tem conselhos, ou te dá uma força? Ligam pra você, falem. Com Ei, quem meu, que você convém? Alguém que ele você tem um. Você tem alguém com... ou não? Meu, é. Ah, eu tenho contato com, com o Rubinho, Tenho contato com o Felipe. Rubinho. Acho que mais com o Rubinho também. O Rubinho é de gente, tipo com, com o Felipe, o Felipe Nasser. É, o Nasser é, também é bom. É muito é muito amigo meu. A gente até foi umas viagens. Mas o Rubinho, assim, tipo assim. Meu, faz assim e te, dá, um, te não, dá uns toques ou... Não, não Mais pra ele, parabenizar é, mesmo. Sim, a gente brinca. Às vezes a gente até tá andando no, no iRacing junto. I, ele, ah, você anda no iRacing com o Rubinho? Não, ele, ele... É que agora ele tá andando muito mais, mas ele andava bastante. Entendi. Ah, é divertido pra caramba. Eu gosto dele demais. É. O Tony também, você anda... O Tony não sai do iRacing. O Tony eu não, não tenho... Eu você, digo, não conheço, o, você não conhece conheço, o Tony? Conheço, conheço, ah, conheço. conheço. Ele é super ah. bom, mas eu tenho menos contato do que eu, o Rubinho e, e o Felipe. entendi. E você corre com toda essa rapaziada no iRacing. É, é. Um monte de gente. Vou levar o bola pro iRacing. Não, eu sou ruim não é demais. Não, não, não tem que não. iniciar essa carreira aí. Eu, eu dirijo com o controle, não tem o volante. É o não, controle. mas o volante é da hora, pô. Não, mas eu não vou gastar dinheiro com um volante, <laughs> pô. Eu não corro muito, eu sou muito ruim, cara. Eu gosto de dar tiro nos outros. Qual o carro que você corre no iRace pra eu saber? Qual é o que, que você corre lá do iRace? Tudo, tudo que tem lá. Você lá. fica naquela hora a hora correndo. É, que tiver, você vai indo ou não? É. Na hora, sim? Acho que o, o pessoal tá mais andando agora é GT3, né? GT3. É. Tavô. Tá, que é o mais. Acho que é o melhor copiado lá. É. é. Entendi. Aí vai. Então Rubinho é o Rubinho é o. Vai. O cara que dá uma força, vai. Você não tem um conselheiro ali. É, eu não posso, posso colocar o Rubinho como conselheiro, sim, mas, sim. mas eu tenho um. Mas bom é um contato. brother, não, amigo? É, Até com, com o Dudu, com os filhos dele. Eu sei, eu até ontem eu estava com, com o Dudu no evento da XP. E agora com a Fórmula 1 chegando para o seu irmão você vai continuar morando na Itália, vai para a Inglaterra, vai para Mônaco? Africano, não. Mônaco ainda, ainda não dá, né? Mas. <risos> <risos> é, é meio difícil. Mônaco. Mesmo. Mas. Eu, não, eu, eu falei com a equipe, eles disseram que por esse ano. Que, fica na Itália. Fica na Itália, onde eu tô ali. Pelo menos não, não tem nenhum choque de mudança. Se for ser piloto principal, daí provavelmente precisa... Sim, é. ou, ou você vai para Mônaco, porque daí você fica com seu dinheiro, né? Sim. <laughs> e, ou você vai pra Inglaterra, que pelo menos tá perto da das equipe. Da equipe é. É, entendi. é, todas as equipes... A maioria, acho que a grande maioria é aí, só... A Ferrari, né? Ferrari que não, eu acho. Se Bobby Ferrari é. tá na Itália, a Fatari tá na Itália e Sauber tá na Suíça. O resto tá na Inglaterra. Todo mundo na Inglaterra. Até Mercedes, que é da Alemanha, mas é na Inglaterra. Alpine, que é a francesa, é. A Inglaterra, todo mundo. Fica na ali na A Inglaterra tipo, é o berço né? do T acho que é meio que um. Antes, a maioria das equipes Opa, eram inglesas. A, a né? equipe lá que era do. Era ali também, perto da, de Silverstone. Não era a equipe, quando era. De quem? Antes de virar. Quando era india, fosse índio, não sei ah, quando não, ele comprou. Não, é ainda ali, ainda ali. Ainda é ali. Aí, eu fico no hotel, dentro do circuito, e eu vou a pé pra equipe. É, o, o TKHD comprou a equipe, é, de, é meio que de, em Silverstone. É, é isso. Você, é você em atravessa a avenida ali, você tá... Caralho, que puta <sg sending> mão é. na roda, né, Mas não pode andar, né? É, não pode treinar, é. não pode fazer nada. Imagina. Lá, imagina bela vela, merda. Velho, se pudesse, vai lá, vai lá, vai lá, dá um rolezinho. Imagina. Dá a chave. A Fórmula 2 é liberado, treino também. Tudo restrito. Tudo restrito. Muito restrito. Caralho, que mas foda. É, pode ser. Por isso que esse é né? Por isso que esse micrô. Salva a pele. Salva a pele hoje em dia. Porque, assim, por exemplo, uma porradinha. Quanto custa um carro lá? Uma porradinha. Ah, um a Fórmula bati. Fórmula dois? Ah, bati. Fórmula 2 e um? Os dois, vai. Ah, deu uma batidinha, gente, quebrei o carro. Oh, Arranquei as rodas. Tem que botar eu, o carro no Eu novo. não o chassi. Eu não tenho certeza, mas acho que o bico do, do Fórmula 2 é em torno a uns. 20 mil euros por aí. <laughs> só o bico. <laughs> só o bico inteiro. Barato. Só o bico. Não é. E Fórmula 1, você já pode tá. imaginar, né? Sei lá, é infinito. 100 mil. Só, só. aquele volante era uma grana da porra. Eu que eu não, não, mas o volante sim. não quebra. é porque se ela, Não, não se... mas tô dizendo, você perder, você. Pô, eu é uma não não puta perde. de um cano falante. O volante é dar com a, com a suspensão, a roda, roda no o carro. Volante roda de é, o volante de Fórmula 1 também é mais de 50 mil euros. Cara. Não, mas, por exemplo, o cara vai. Ô, gente, o Tsunoda te deve ter dado um bom prejuízo esse ano pra Tauri. Ele, ele quebrou um pouquinho. Ele quebrou né? uns... Dois. Foi acho que o Tsunoda quebrou uns nada, 13 carros. Foi Ó, nada. Não é zoeira, Você não. Vê que ele adora. Eu acho que ele bateu recorde. <laughs> ele, o recorde. Ele, o Tsunoda, quebrou o quê? Uns 13 carros? Uns 13, vai. Uns 13. 13 Alpha Tauro esse ano. Ele quebrou. É, Preju Master, né? Imagina, dá só com a. Ei, vai dar uma voltinha certa, bico, pô, assim, dá com a traseira, seu, aquela roda só aqui. Se o biquinho ó. é 50 pau, você imagina o Sabe resto. vai traseira aqui assim, ó. Suspensão. Ó, só aqui, é, ó. É, então, quebrou a pata. Quebrou só uma rodinha a dessa. Uma suspensãozinha traseira, que o carro vem só com a rodinha, que eu quero dar aquela na mureta rápida assim, ó. Aí vem aquela então, roda traseira aqui, assim, ó. Imagina a, a, a lei, não Imagina a alegria da Aí equipe. Aí vem. O, vem o cara. O cara bicho. É um e o cara larga e bate, larga e bate. A equipe deve querer matar o cara. 200 véio. mil euros, só pra dar uma acertada pra correr daqui a pouco. É. é. Por isso se der pra correr, né? É. Mas, ó, Depende por exemplo. Da panca você pega a Ferrari, a Ferrari é inteligente. É uma equipe inteligente, porque, por exemplo, ela dá essas porradas aí, todas as peças ela arruma e faz de gift. Ah, sim. Se não tiver jeito para reaproveitar. Sim. Vende como, como Eu vi como... em Maranello. É. Pô, tem hum. peças do carro do Schumacher, do motor, peças, tipo um sim, sim. pistão. Sim. Você pode comprar. Um, né? E caro para caramba, velho. Hum. Que usou na corrida tal. Vitória tal, tá lá. É uma. Bota num acrílico bacana. Eu não sei se eu tenho ainda. Eu tinha um teco do carro de quem que era. Que também interlagos. Bateu, chegou tudo fudido e a gente pegou. <laughs> você tem itens do seu carro guardado? Tem. tem. Esse ano você guardou. Óbvio, você guarda os pedaços. Do Fórmula 2 eu nunca consegui. Não? Eu nunca, graças a Deus, nunca consegui é, colecionar. Mas eu tenho, eu tenho umas asas traseiras. Tem uma asa traseira do Fórmula 4 que eu dei um capotão bonito. Bonito. É. Só sobrou a asa, no caso, né? Daí eu trouxe a asa. E tá em casa. Tem outra asa, eu acho. Aí é, tem mais umas coisinhas, mas nunca. É difícil. Normalmente, tudo de avião, né? Uma asa. Já viu o tamanho de um Fórmula 2? É, é gigante hoje em dia é. também. Não dá pra trazer uma asa no avião. Não, tô é, falando é. de peça. O volante, um você conseguiu pegar o volante? Não. O volante não, é caro pra caralho. O volante não. Desse tá só... ano, você o título, não trouxe nenhum volantinho, pô Não. Não pegou nada. Ah, ainda nem acabou o ano, né? Vamos ver se é. o pessoal. Te manda um volante. Não, só a camisa, a equipe tá uma camisa. É, é, camisa, casaca, tá nas costas, a clave é tua, é, pastor. A falar. luva. <laughs> tapinha tá nas costas. <laughs> Tapia, tá parabéns, par... parabéns. Parabéns. Tá assim. aqui o troféu, é isso aí. Pô, mas nem o negocinho do carro, você podia levar o um negocinho do carro. É, vou, vou pedir, vou pedir. Um... Hã? Vou pedir um... Um teco. Hã? Um pedaço do é, pneu. Uma barra é, de suspensão, sei lá. Um... <laughs> o, fare, o farelinho do pneu, sabe? Isso. Deus. Pega do lado, varre do lado da pista. Isso aqui é meu, ó. Eu tô, é, tô ligado. A, a, a Fórmula 1 tá dando um, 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 um troféuzinho de pneuzinho, né? É, a Pirelli. A Pirelli mas tá é dando... de pole, né? É, acho é que é que o de pole. É, assim, é de pole. É isso, é. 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 Pô, legal aquilo ali, É bacana, ó. é legalzinho. Que o Hamilton perguntou onde tá os deles. Ele deve ter uns 100 daqueles lá. Mas ele não falou, sabe onde tá? Ele, numa das entrevistas lá, acho que ele, se eu não me engano, ele falou: e onde que tá os outros meus aqui? Ele não sabe. Ele assina e ah, a turma não dá ou um, não dá um pra ele. sei lá. Alguém dá oh, alguém. Né? Tá... <laughs> é, o pessoal tá. Um pneuzinho daqui. O Hamilton acabou de ganhar Fotografado pelo Hamilton. Ele tava na, em Brasília ontem, né? Ganhou um cidadão brasileiro. Um cidadão honorário. É, é. Vai é. começar a pagar imposto no Brasil. Parabéns, Hamilton. <laughs> Tamo junto, hein? Tá fudido. Agora, agora então vai ficar, ó. Chegou na hora certa, menino Hamilton. Não, Cezoc. né? É um prêmio. É prêmio, prêmio. É, boa, boa pergunta. E, e a Fórmula 2 está pagando prêmio e dinheiro quando ganha a corrida? Qual é a bolsa que eles estão dando agora? Eu não tenho, eu não tenho nem certeza de quanto que é, mas eu acho que é, é um bom tanto, mas não chega nem. Não paga o custo. Não, não paga o custo. Não paga o custo, não. Não pago o custo não. Felipe? beleza, hein? Na Corrêa dá prejuízo para ganhar é prejuízo, bola você ganhando é prejuízo foda, hein? Não é? <laughs> e a Porsche lá tá pagando bem ou não? não. Nada é, é. legal, não né? <laughs> dá um tapinha nas costas, pelo menos não. não Caralho, sou... Você vê <laughs> que o automobilismo tá um sucesso, gente. Nada, nada Cara, que pariu. Que ela vai, mas também imagina, bola você correndo uma categoria de Porsche. Deve ser é legal, né? Dá uma Dá. quebrada. Uma batidinha na Porsche hoje tá o um quê? Três anos para chegar na Porsche? É, uns seis milhão, já só para arrumar o carro. <risos> barato. <risos> Peça de Porsche é barato. Os negros roubam farol, farol é 40 pau, 50 pau. Quando não, e não, não tem carro, rua. né? Se você comprar uma Porsche hoje, quanto tempo tá para chegar uma Porsche? Um ano e meio. Um ano e meio. Caiu. Não de corrida, né? Não de corrida. Sim, mas. <laughs> Porsche é um carro barato a turma tá comprando a Rodo. Não, tem que ter fila e pra um comprar. E um ano, poste. então, um ano e meio. É, um ano e meio pra conseguir uma Porsche. Tá aqui, depois fala que o Brasil tá sem dinheiro. Ainda bem. Né? Uma turma comprando Porsche que nem pipoca, velho. Um Caralho, ano e meio. Se você for agora na concessionária da Porsche, um ano e meio. Pode ir lá com a malinha de dinheiro que você não leva. Não leva. Ó, não daqui leva. ó. Só vai chegar o carro em. Em março, né? Em março. Do 2025. 2025. Não, 2024. Nossa, tô bom de conta, hein? Tá bom de conta. <laughs> Vai chegar o carro em maio de 2024. Ainda bem que você é piloto. Maio. As maio. voltas você sabe contar. As voltas você sabe. ter o volante, faz fácil. <laughs> Moro, quero uma Porsche, maio de 2024. É, se você tiver. É igual, tá igual a Audi pra entrar na sua Se Formula você Audi. tiver alguns milhões, é. A Audi tá rapidona. E a Caralho, Porsche vai entrar véio. ou não, afinal de contas? Acho que não. Não vai? Não deu certo? É, você viu que vai, vai entrar na N, na, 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 ah. na corrida de, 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 de Autorama. <laughs> Mano! Que bagulho! Igual moto, moto elétrica, cara. Não tem a menor graça. Mas por que, que a, a fórmula elétrica não, é, só corre naquele circuito de de, de, de... de rua? Não, de, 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 de plástico. Por quê? <laughs> circuito de plástico? É, porque circuito é Circuito aquelas... de rua. É, é tem barreira. Plástico, ah, barreira com plástico rua. e água. É, porque, porque acho que é... Não tem autódromo? É porque trazer que é. o negócio... Acho que o mais foco Mais da, da galera, é, né? É, o foco do carro elétrico é a cidade. É. E, ninguém vai viajar de carro elétrico. e Daí o pessoal tá trazendo mais ali e eu acho que também pra... Parece mais rápido, né? Pista pequenininha, parece mais rápido. Entendi. Porque Mas eu... eu não acho que a corrida não fica com emoção. Tá, ah, a, a corrida é legal até. É emoção nenhuma. Ah, não, a corrida é legal. Não, não, corrida de rua. Tudo é uma, uma rua. bosta. Eu não curto, não. Cara. É uma puta não, bosta. Não, é legal pra mostrar Não a cidade. Tem barulho aí, passa os carros. <risos> <risos> Como é que é o balão? Bota aqui, bola. Como é que é? É assim, passa. Falar, vai ultrapassar. Vai, <laughs> Saca, ultrapassou, ultrapassou. Mas não faz um <laughs> barulho, cara. Até a menor graça. Não, aquilo. é um, é um barulhinho não, de, de, não. Tem, tem não, barulhinho, é um barulhinho. A turma é. que gosta, eu entendo. É, pode ser o futuro ecologicamente correto. O nosso amigo corre lá, corre bem pra caramba. Parabéns pro nosso amigo, eu não o... sei nem quem é, o Dragovic. Pô, não, nosso amigo lá, pô. Dragon 9. Pô, a gente entrevistou ele no Pânico no começo que nem ele, rapaz. De graça? Bateu, de graça. Ah, o Lucas é de, de graça. graça, é verdade, verdade. O Lucas de Graça... Mas, no, puta bicho. bem, mano, no... Tem um negócio, não sei se você viu que o Hamilton tá dando entrevista, não, não, sei, não sei pra dá, quem, né? aí passa um... uma Benetton antiga, acho que, não sei, num circuito ah, v, V10. Aham. O Alonso Guianda. É o Alonso Guianda? Ele Sim. para, o Hamilton para... Fala, é o melhor som de um carro de corrida já feito no mundo. Ele fica abismado. É, né? A hora que o V10 passa gritando na reta, velho. É outra coisa, irmão. É igual esses motores de Maverick da Fórmula 1 de hoje. Não, Não dá. Eu... O nego tem que pôr uma corneta pra, pra ter barulho. Não, eu, eu. Olha que melhorou muito, hein? Quando já então, ele, melhorou. Eles, eles lançaram o motor, era um, era um escape único, assim, né? E depois agora ele tem tipo uns tubinhos do lado, tudo pra amplificar o barulho. É, porque puta, não tem aquele tesão é, mais. Eu né, assustei. Minha? Quando eu, eu tive a, a primeira vez que eu tive a oportunidade de ir na Fórmula 1, no circuito e na equipe, eu meio que assustei também, porque eu tava na Williams. Eu Mas só, era o quê? Eu só vi esse carro já, atual. o V10? Ah, o V6. Atual. Que ano, que ano que você eu viu? só que Foi em 2018, 17, 18, eu vejo direitinho. Foi o último ano do Felipe. Que ele, aquela, justamente na corrida que ele não correu, eu tava lá, legal. Dava um sonho, realizar o um sonho, o cara não corre na corrida. Mas eu só ouvi o barulho do vento. Eu tava na equipe, só ouviu na reta, né? só ouviu o barulho do vento. Não tinha o barulho do carro, era o barulho, barulho de vácuo. É a coisa <laughs> mais. É a primeira Sol... vez que eu fui Interlagos era os V12, né, irmão? Hora é. que naquele S do Senna, o Manso, eu vinha de lado. A hora que acerava, o que gritava de doer teu ouvido, irmão. Não, A mas, ó, é uma coisa mais linda. Cara. Mas você pega aí os, as on do Rubinho e do Schumacher. Né? Mas é V8, V10. Ah, mas é meio é linda. também um pouco. Não, cara. tem é nada barulho. De você, ah, pô, é você gosta de carro elétrico, cara. É legal. Você não <laughs> pode falar que você gosta de carro elétrico, irmão. Não, mas dá meio você medo. Você não é parâmetro. Não. Que medo, quê? Medo de quê? Quando o barulho é muito alto, você acha que o carro tá muito ah, mais rápido, não tem dá tem essa sensação. Medinho. Não tem Então, vamos <laughs> falar ah, o próximo motor. Motor de up. Três cilindros pro Carioca não ter medo. Não, eu, não, eu tô perguntando pra ele. Ele não faz barulho. Eu que sou medo o cara... é um tesão. Não, porque cara. o barulho dá a sensação de que o carro tá mais rápido, eu não sei. É eu, o impressão minha. Não, dá, acho que um pouquinho sim, mas você acostuma, dá duas é. voltas, você é a mesma coisa. Toda vez que eu acho que o carro faz muito barulho, bola, às vezes você tá Puta, assim. mas é. Caraca, eu acho que eu tô muito rápido, aí você bate o olho no barulho. Barulho não tem problema botar, né? Só o som. Não, mas não é isso. Ó. Vê seis, Seis cilindros. V8. Isso é barulho de dentro do carro. De é. dentro, ainda, mas ah, não dá pra. Oh, oh. É o Pô. Puta que pariu. É. Aí vem o 12. Olha isso aqui. Aí eu tô me na mão. Dirigir ou não? Oh, Toma no cu, Esse né? é brabo. Esse é brabo, hein, pai? É. Cambinho na mão. <laughs> cambinho aqui do lado, é. né? Cara, e o barulho... Uma mão no volante... E o barulho desse V12 é tão escroto que ele faz... Que ele, che, ele chega uma hora e ele, ele... Ele che... dá, ele... corta, <laughs> é. Ele faz... <laughs> Foda, Ele não cara. faz mais barulho. Ele isso só vibra, né? é gostoso. Né? Cara. <laughs> a, a, a grande que mais limitou esses motores aí, principalmente o V10, foi vibração. que girava 20 mil... Ah, foi vibração? Vibração. Caralho, o cara velho. sai com o Parkinson do carro. Sai, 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 sai tudo sai. zoado, é. Sai com o Parkinson. Mas acho. não tem, o barulho é espetacular, velho. É um negócio que eu sinto falta na Fórmula 1 de hoje, é isso. É a porra do, do barulho do da emoção. Eu dele. já cheguei a andar com, com o GP2, que é o carro anterior da, da Fórmula 2, que é um V8 que é praticamente o mesmo barulho. Do... Imagina. É absurdo. é absurdo. Hoje tem categoria que usa V8 ainda? É, Hoje em de dia? De Fórmula não. Fórmula não? Não. De, de outras categorias sim. Principalmente GT. Sim, é... sim, é, tudo bem. <laughs> Mas é aquele v 8 ah, parece é, bem, bem é, americano. É, é. Aqueles mais grossão, né? Mas é. Mais, é. Quantas mas vitórias? Cara, esse, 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 essa temporada que você. Quantas vitórias? Putz, quantas vitórias tive? <laughs> não lembro. Não, eu quero ver a vibração dele dentro do carro. A vibração. Eu não lembro. Uh, uh. É que ele já ganhou tanto. Sim, que você perdeu o calmo, cara? Perdeu a graça. Cinco véio. vitórias esse ano. Cinco, cinco vitórias? Mas é. tu grita. Eu, não eu me parece. Eu olhando. sou bem tranquilo. Tô percebendo. Ganhou, ganhou beleza, obrigado. Valeu, aqui. Galera. galera. Tamo uh, junto. O pessoal fica. Falou, hein? Até, até no... A primeira vez que andei de Fórmula 1 foi uma semana atrás, né? E... Andou aonde, desculpa? Silverstone. Silverstone, tá. Um... Aí sim, papai. Primeira eu... vez? É. E o pessoal, caralho. tipo, caralho, você tá muito tranquilo. Pro primeiro dia de Fórmula 1. Eu falei, é, tipo, legal Tô pra de caralho. Boa, mas... Legal pra caralho. Só que o intuito é um dia correr de Fórmula 1, né? Andar a primeira vez, sabe? Então, eu sou muito tranquilo com essas coisas. Tipo, lógico, eu fiquei feliz pra cacete. pra caralho, imagino. É, eu passo um filme na cabeça de ser... Mas eu sou, sou tranquilão. Meu. O pessoal fala até que eu sou frio. Não, não é que sou frio, eu sou tranquilo. Mas não. é bom ser frio, vai. Kimi não. Raikkonen brasileiro? Não, é. <laughs> é. Mas bom é bom pensar. Essa, é essa bom ter, frieza? É bom, né? porra, claro. Ah, eu prefiro ser assim do que ser um cara que se é. emociona por tudo e tudo mais. É. Mas quero ver a primeira vitória, se você não vai dar uns berros. O não, o Belzinho. Vai falar, ô, errei. é. Não. Valeu, valeu, turma. Eu ganhei. Tudo, ah. é, eu acho que ele é meio assim. É, Foi gente. Fala, não. Assim, não. É, assim que fala que você não entende um caralho. Não se entende nada, velho. É? Pelo amor de é? Deus. Mas Meu a... pai do céu. Vamos dar um recado aqui, Boleta, rapidamente? Opa! Vamos falar aqui da AproSoja Mato Grosso. Um Ei, abraço, meu amigo. Aos nossos do... irmãos do campo aí. A hora do agronegócio aqui no T-Caracateca com, com a AproSoja. Ah, fala cê... do agro. Você gosta de cê, milho? Você manda Agropoca, eu vi. Você a... Apro... manda um Apo a... AgroSoja eu ia mandar. Não, você manda um ApoSoja. Não, agro. <laughs> Você gosta de milho? É. Pipoca, pamonha, milho eu adoro cozido. pipoca. Então eu vou trazer boas notícias para você. Carica. Traga bolita. Foram plantadas cerca de 6 milhões de hectares de milho. Quanto? 6 milhões de hectares de milho. É. Em média, um hectare é. contém mais de 40 mil espigas de milho. É. Então você faz as contas aí que é um milho as que constas. não cabe mais. É milho pra caramba. É milho fazer as constas as constas as faz constas as contas aí que você ah. vai ver ah. é milho que não acaba mais irmão agora Já bola você gosta eu gosto eu amo muito de pipoca eu amo milho Nossa é senhora. e e os produtores rurais no mato grosso bola estão lá agora ó a todo vapor na colheita boa, tem vários boa. tipos de milho ó, tem milho de pipoca milho verde hum. milho para farelo certo milho branco preto Cara, eu nem fazia ideia, bola, que de tinha. Tanta variedade de milho. Não né? sabia que, eu que também tinha. Não. Eu pensava que o milho verde um pouco chique, eu não sabia véio. que tinha. Era um milho, é uma espiga, só você fazia tudo, né? É. Pipoca, não, é. Não, não é. Milho tem... branco. Para que serve milho branco? Eu queria saber para que serve milho branco. Tanta variedade. Não mesmo. tinha essa. Por exemplo, bola, milho de pipoca. Ah, Vai. A cidade de Campo Novo dos Parecis lá em Mato Grosso, é de lá. Desse Campo Novo dos Paris. saiu 80%. Das 200 mil toneladas de pipocas consumidas por ano no Brasil. Que beleza. Muita hein? pipoca, né, Boletão? 80% é de lá, que beleza. E o cara. milho, cara, ah. serve pra tanta coisa que as pessoas nem imaginam. O milho assim, é, é bom açor, demais, né? cara. Eu adoro. É? Até combustível, né, a pessoal faz. Faz com milho, né? Tudo. Que beleza. E um Faz... suco, eu tô com saudade de saber tomar um. Que hum, dá uma vontade. Suco toma... de milho? Nossa, um suco bom, de né? milho agora. Suco de milho. Suco de milho é bom, Palmonha, hein? Pamonha, curau, milho verde, Nossa, é tudo bom. Tudo que a... vem do milho é bom. Com cara. aquela canelinha, hum, puta, Canelinha! Eu ia adorar. <risos> <risos> milho é bom demais. Então, você quer saber? Você gostou? É. Quer saber mais sobre o agro, ficar sempre bem informado? Isso. Então segue a Aprosoja Mato Grosso no Instagram, que é @aprosojamt, isso, ou no YouTube e tem o site aprosoja.com.br, tá? Você vai ficar super bem informado sobre o agronegócio, sobre o celeiro do Brasil, que é o Mato Grosso. Exatamente. Um abraço Boa. aí para todos os nossos irmãos aí do Tamo Mato junto, Grosso. Tamo junto, Aprosoja. Os homens do campo Boa! Tá certo? Tá certo! Tá. Hoje recebendo o nosso campeão Felipe Drogovic. Campeoníssimo! E já! Em breve na Fórmula 1, meu Isso, amigo. Isso, piloto de teste Isso da... vai ser! Agora, você falou que é um cara calmo e tal, mas e a responsa, irmão? Porque a gente tá um tempo sem, sem um piloto brasileiro aí na Fórmula 1 e tal, cobrança, porque a turma tem essa o mania, tá né? <laughs> é, então, como é, é que até... fica a tua cabeça, cara? Meu, tem, tem que. Tem, tem muita cobrança aí. Eu com, imagino. Como, é, eu acho que tem a parte boa, a parte ruim. É, como qualquer coisa. É, o apoio que eu recebo é absurdo. Queria até agradecer a todo mundo que, que Pô, me apoia. Que é um legal. Sigam o Felipe é, aí, vamos dar força aí pro, pro nosso chique. futuro. E... Já piloto de testes da, da Aston Martin. Que o, o Massa, ele foi piloto de teste do Rubinho, né? Na Ferrari? Ele foi assim, foi, não foi? É, foi, acho que piloto reserva por um ano, alguma coisa assim. Ele foi. E aí vem que a parte negativa, que é a pressão, né? O brasileiro cobra pra caralho. Pra ah, caralho, então. então. Isso que é foda, cara. Mas não, é, eu acho que a, a maioria é tudo parte positiva, né? O, Pô, que pena o, o, você opõe... não andar em Interlagos, hein? É, então, eu vou fazer o FP1, o primeiro treino em Abu Dhabi, né? Então, podia dar uma anteciparada, né? Mas aqui é sprint race. Aqui é cuida, tem a coisa curta. Ah, então, ah, daí só tem ah, um aqui treino. Tem vai ter a corrida de sábado. Não, não dava pra fazer aqui. Cara, é vai ser absurdo. Imagina. Puta merda, ia ser legal. Imagina pra a galera. Uhum. Imagina a galera, bola. Porra, ia ficar louca. O pessoal cara. ia vir pro passista e pronto, acabou. Ele ia ser top, hein, velho? Então, vai ter então a split, eu não sabia. eu tô tão... Esse ano a temporada eu não vi muito. Eu não vi nada. Não, eu vi, mas não vi muito por eu causa... Eu vejo da... uma outra corrida, mas eu não tô empolgadão. Não, é porque o, o Max fez aquele, aquela temporada Hamilton e Schumacher, né? Aquela temporada com o pé na costa, né? Pé na costa. É, foi meio que... Resolveu muito não antes. Não deu muita graça, né? Não deu... É, ano mais. passado não, pô. Ano passado não, eu tava em Não, o bicho, bicho pegou, é. Pô, quando é. o Hamilton ganhou aqui, a galera enlouqueceu, cara. Eu... Não, foi, foi absurdo ano passado. Você n... assistiu? você assistiu? Lógico, eu tava junto o tempo inteiro e. Não, decidi na última volta do último é. GP. É uma coisa absurda. Foda, cara. Foi uma corridaça, e né? Ali, acho que pro pessoal, talvez, que seja fanático do passado, talvez não, seja, não tenha sido a melhor temporada, mas para mim. Olhando todas as temporadas que já existiram, foi de longe a mais. É, teve algumas, né? Tipo a do Senna com o Prost, que, que deu as treta. e Mansell. Senna e Mansell. Mas você não muito... vê uma até o último momento sendo ah, decidido? Não, não. É. é, aquela ali foi na última volta foi. A última volta do último GP. Nossa. Vai decidir por um ponto, sei lá. Cara, o que eu o mais acho louco dessa corrida é o final ali, os caras. Depois da corrida ali com o pai, ali aquela cena é bem punk, né? É. do Hamilton sentado no chão, assim, tipo, caraca, aquilo foi foi é, porque o todo mundo acabou esgotado, cara. É. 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 não, e tipo, porra, mano, na última curva é porque todo o que é, o que não é, ganhou meu. fica pensando, Pô, meu, qualquer lógico. coisa que eu pudesse ter feito diferente, eu ia ganhar esse Se mudasse um pelo, via é, é, é. é. e o outro fica Mas caramba, muito... meu. Se eu tivesse mudado um pelo, eu perdi. É muito foda, é. cara. É, é muito, muito foda. É muito doído perder assim, né, velho? É. Tu já teve alguma derrota que tu ficou é... arrasado? Campeonato Como é que de é? Fórmula 4, é, alemão. Ah. Eu acabei em terceiro. Até a última corrida do ano eu tava liderando. E era pra ganhar. Eu tava largando de segundo, e o pessoal que tava brigando comigo, os outros dois, dois, tava largando de décimo. Passa. E cheguei no grid pra largada. Você, você, não, você, você chega e você bota neutro, né? Pode ficar parado. A hora que eu fui botar primeiro, o câmbio. Pronto. Fiquei você parado não conseguiu no... largar? Não. Ah, alguém, alguém mexeu. Puta que <laughs> pariu, bicho. Daí eu acabei em terceiro ano. Que legal, hein? Tu deve ter ficado muito alegre. Muito, muito feliz. <laughs> Ah, Mas mano, isso é uma coisa muito. Eu desci, eu, dava... eu ia chutar o carro, ia fazer umas barbaridades. Não, e ainda se eu tivesse ficado. Foi cara. só o suficiente lá de, de ficar tentando. Porque é tudo eletrônico, né? Você sim, fica sim. tentando engatar a primeira e o carro fica. E você fica tentando ali. Foi só o suficiente de dar uma volta, só que daí você tem que largar do box. É. E daí deu sete segundos ali, alguma coisa, puf, entrou. Só que daí tem que obrigado largar do box. <laughs> Que bosta, velho. Que legal, né? Deve ter dado uma alegria muito Puta, grande na né? sua pessoa, na né? família. Muito. Absurdo. Uma Deve coisa... ser. Acho que a tua <laughs> calma foi pro caralho não, eu, nesse eu exato momento. Perdi o campeonato por sete pontos, que a gente acabou o campeonato com 300 pontos. Um set de 300 não é nada. Nossa, velho. <laughs> que merda, meu. Ah, mas às vezes também. Vamos lá. Situação. Aconteceu hein? isso, mas durante a temporada também perde uns pontos, às vezes, bobos também. Não, lógico, é, é aquela sensação. Qualquer coisa que eu, que eu fizesse diferente. É, é. é, dizem que aquele título do, do Massa, que poderia ter vindo no Brasil, foi. Na no... curva final que bateu todo mundo aqui? Sim, mas teve um, um outro campeonato também que. F... Uns erros idiotas da Ferrari na. na... Uns erros idiotas na, no boxe que também jogou com o ah, campeonato mas a Ferrari, fora Mas a Ferrari é boa, né, pra fazer cagada. <laughs> é boa. <laughs> Ferrari, quando quer fazer cagada, é. aqui o Rubinho deixaram o cara sem gasolina, cara. Legal, ele em primeiro né? na frente pra caralho, no meio do circuito acabou a gasolina. Acho que foi aquele ano que. Do Felipe aí, que ele saiu com a mangueira de combustível, arrancou né, os mecânicos, tudo. Ele poderia ter ganho título, é, se, não se não fosse não aquilo. Então. Qualquer coisa, se não, se não, for, se não fosse qualquer não, coisa. Não, é, se for ver por esse lado, é foda, né? É, é foda Você demais. faz. Se, mas se, mas se minha tia tivesse pinta era meu tio então. Mas, se é, mas é foda, cara. É foda pra caralho. O, Tem um o, monte de circunstância bicho. o Drogovic, você tá buscando mais patrocínio? Você precisa de Gana. mais patrocínio ainda? Como tá, é que tá essa situação? Porque a XP você... já chegou junto, ok, beleza. Muito hum. legal. Muito legal, mas é, como todos sabem, é, apoio nunca é demais. E nesse mundo aí a gente tá buscando sim. Então você que é patrocinador, fica esperto, porque eu, particularmente, bola, eu não consigo esquecer dos patrocinadores do Rubinho. Do... O Cena. O Segafredo, Lembra do cafezinho Segafredo? Fredo? Sega o Marca, né? Arisco apoiou o Rubinho por muito tempo. Desde o começo, né? Ele fala até hoje. O Massa, o Red Bull ficou muito tempo com Massa. Ficou. Antes até de ter equipe, se não me falha a memória, na Salbera era. É. o Senna era Banco Nacional. Isso, pô. O boné do Nacional. também. bem, uh. o banco tá quebrado. Mas, mas não, não, tudo bem. Mas, não, mas você não esquece. O boné é existe. O, o, o boné é existe. existe até hoje, é. mano. Olha que louco isso. Você pega, você não esquece então, jamais. Você que é patrocinador, saiba que. É, é muito importante a sua, a, a sua, o seu apoio porque você pode ter a sua marca para a eternidade, né? Para a eternidade. Não é? Não tenha dúvida. A Fórmula 1 eterniza. Nacional, você vê, mas ele patrocinava o boné do pô, Senna. Pô, Tem pô. gente que usa até hoje. Pra né? caralho. Quer ver uma, uma marca caralho. eternizada por causa de um piloto brasileiro? Parmalá. Parmalá. É. Nerso. Nersão. Nerso. Nerso Piquet. Parmalá. Parmalá. Arisco do Rubim. Arisco. Arisco. O, próprio, o próprio Malboro Senna, né? O McLaren do Senna. Sim. Porra. Malboro? Tudo bem que é cigarro, que é uma bosta, mas... <laughs> Era, Mas é um negócio... Que eterniza, né? Pra caralho. A marca dá uma... Pra caralho. O, o, o Massa não teve aqui, com contou, a marca do, do relógio, não foi? Foi. Que ele ajudou um cara e, e o cara tá aí até hoje. É. Ele e hoje que... é reloginho de milhão e meio de dólar, né? Foi o Felipe Massa na Ferrari que apostou hoje no é relógio reloginho do maluco. barato. E eu acho que esse relógio tá até hoje lá, não tá não? Na Ferrari? Não tá? Tá até hoje, tá, né? Tá, tá, tá. Ah, Richard Mille. Richard é, não que é? É. é, até hoje o relógio é reloginho, tá ele tá em várias equipes, tá na McLaren também. Então, mas foi o Felipe Massa que é. meio que começou com essa pra você ver a força do patrocínio no, numa Fórmula 1, é. cara, como é, não, o, né? o relógio, de hoje em dia, é o cigarro do passado. No final, quando todo mundo toda a equipe tinha patrocínio de cigarro, hoje em dia quase toda a equipe tem patrocínio de relógio. É, é... igual eu falo. A, na minha opinião, da história da Fórmula 1, o carro mais bonito é a Lotus preta John Player Special. Hum. É bonito aquele carro. Aquele carro é espetáculo, preto e dourado. Hum. Aquele carro é a coisa mais linda que ah, tem no eu mundo. Eu acho a um carro bem... Não, hoje é hoje, mas... Em... Do, de todos aquele carro é espetacular cara, o carro é, é maravilhoso é. a combinação preto é. com dourado, com... é que você falou, era, era diferente, como... acho que nenhum carro era preto não, não tinha, não. E, não, e nem teve depois é. É. E e nem eu, teve e o carro que eu acho que eu, quase eu fiz uma cagada, mas eu não, de comprar uma réplica a réplicazinha, o carro do a ferrarinha de 79 é não é, é isso? George scheckter Puta, eu acho esse carrinho, mano... 20 anos que a Ferrari não ganhava o campeonato. 20 anos que não ganhava o campeonato. Esse carrinho, eu tive o prazer de vê-lo pessoalmente na, em Maranello, no, no Museu. Museu da Ferrari. Puta, que carrinho bonito. Eu fui ver a, o tio que faz as réplicas, achei barato, eu já dei uma desistida. Eu, é? é? É, quase Afrouxou? É, Quanto custava? É, ah, tá, não vou nem falar porque aí tristece, né? Dá tá uma tristecida na pessoa. Né? Ué, a réplica, de, a de repente vontade. a turma faz uma vaquinha pra você comprar. Não, não precisa, não, gente. Não, vai vir um, um Brasil novo aí tá também. Dá pra comprar né? melhor, o de verdade. Melhor guardar, né? Brasil novo. Dá pra comprar o um de verdade. Vai que o Haddad de Assume aí tá melhor guardar o que tem, né? Até, né? Da Os caras estão achando que ele vai pra fazenda, mas é da Record Ah, legal, tomara que vá mesmo <laughs> Melhor assim Mas enfim, né, Guilherme, Banda, hoje eu fui avisado Então é melhor a gente, é <laughs> pai da Marina Então é melhor a gente é? não gastar com essas coisas não. não, é melhor a gente se proteger um cadinho Não né? gastar com réplica de carrinho Ah, melhor te... né? Deixa tem a gente, né, deixar réplica Você tem alguma coleção, alguma mania, irmão? <laughs> tipo, correr com a mesma cueca Ou tem o... Não. No é, colo, o você tem não... essa porra aí é. é, ele tem, ele tem ah, eu acho que eu, eu entro pelo, no carro sempre pelo lado esquerdo. É, mas só isso. Não sei se é... Por quê? Que, talvez por pisar no carro pelo o pé direito, tá. ou, mas É uma boa. Mas tipo, se pisar andar pelo lado direito também não é que eu, não é que muda a minha corrida, sabe? Não é que eu penso nessa e, e, e você coleciona alguma coisa, tipo, sei lá, miniatura. Enfim, luva, Não. ou troféu. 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 Troféu sim, troféu é uma coleção boa. Troféu é legal. <laughs> colecionar troféu, troféu é, legal. é bom, é. Colecionar troféu é, é um bom caminho, hein. As, as rodinhas da Pirelli, troféu é legal. É. Você colecionar, acho é, bacana. É, é uma coleção que eu tenho é. boa, tenho na minha casa lá, tenho no Brasil. Pô, eu... deve ter coisa pra Quanto cacete, hein, tem? No Brasil, quando eu fui pra lá, só de kart, eu já tinha uns 100 por aí. Puta. 100? 100? Caralho. É. Mas é que no crédito você pega muito mais do que no, nos Fórmulas, né? Agora lá eu devo ter um 100 também, mas é de muito mais Sim. tempo. Entendi. Puta que do caralho, velho. Quantos da Fórmula 2, quantas vitórias? Cinco, você falou? Cinco, Cinco esse ano. ano. Cinco esse, esse ano. ano. É, eu acho que eu tenho oito na Fórmula 2, se não me engano. É isso. Oito vitórias. 8. É. E uma porrada de pódios, acho que 14 pódios. Oh, cara, é oh, brincadeira. Tem brincadeira. presente aí, bola? Tem presente. Olha oh, aí, ó. Tem presente? Arbor. Aí, ó, cadê, cadê um presente? o presente? Pro Felipe. Por favor, pode trazer. Opa! Pode trazer o. o... Aí, ó. Esse cara faz uns quadros, irmão. Aí, é a ó. coisa mais linda do mundo. Entrega lá, vai lá, vai lá. Cara... Ó, isso. Aí, bonito, moleque. Carro do, carro do título, né? Aí, ó. Carro do título aí, ó. Ah, deixa eu complementar. Aí, boleta, que bonito. Cara, que lindo, que cara, cara, velho. Obrigado. Aí, ó. Cara. Aí. Que coisa da hora. Linda, hein? Fecha aí, ó. Vou mostrar que a câmera que mostra aqui. Aqui, aqui, ó, aqui, ah, ó, tenta... Aí, ó. Ei, Barbuzão, Sim. você tá ficando bom um nessas coisas, hein? Bonito aqui. Tá ficando bom. Um ver pra essa aqui, ó. Vamos ver pra essa aqui, ó. Nós Vai, temos aí, uns 10 quadros dele aqui, velho. Aqui, Olha só, mano. Chique, hein? Pô, esse você podia pô, fazer um pra mas deixar aí também, hein? Pô, bonito, você ficou Sim. top, hein, pai? E é de certificado, ó, tem o um certificado aqui Certificado, mais, ó, de autenticidade, tá ó, vendo? que demais. Da cara. China, mas é certificado. É, pô, Barbuzão <laughs> da China. <laughs> Ó, oh, com cartório. Aí, papai, ó. Oh. Que coisa coisa imagem é original, coisa linda, cara. Olha isso, não. Olha isso, não. Vem de 100, vem de 100. Qual que é o teu Insta, Barbuciana? Comprar na 100. Comprar, comprar. Comprar. Arroba R -barburarte. Tem um monte de coisa legal lá pra vocês. Não só relacionada a automobilismo. Obrigado. Obrigado, Mas é hoje. muito legal, dá uma acompanhada R Barbur no Instagram. R Barbur Olha que chique, gostei. Tá, o seu Instagram tá no bloqueado do Instagram não? Não. não, não. Tá, não, não. tá tudo certo, o Instagram tá funcionando. Ai que bom, felicidade. A gente fica feliz por isso. Arroba o quê? É. R Barbur Art. R <laughs> Barbur Artes. Arte. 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 sem F. F. R Barbur Pode se a pessoa quiser um quadro do, do não beloto. só não só de automobilismo é sob encomenda ou só o que você faz não sob encomenda pode sob encomenda faz também é personalizada aí sim hein chique então, faz personalizada vai lá dá uma olhadinha lá né se liga se liga que é bem Insta... legal o trabalho ah? dele cara ah esse é série é. limitada ó é. oh, que legal cara esse é aí moleque aí ó Aí sim, hein? O tal do Drogovic não tá fraco, não. Eu véio. quero o meu do iRacing quando eu fui campeão. <laughs> é. Putra, que De Fórmula Vitava, né? Amigo? Fórmula V. Ele com ah, videogame, assim, ó. Hã? Do lá, lado que... pequeno, Fórmula V, porra. Não, não vem, não. não horrível as... aquilo, cara. Uma vacalha as coisas, não. Pô, o máximo que dá é 140, carreira. Ele deu do piquê, do ah, cena, ah, do ah, Rubinho, que é avacalhar ah, ah, o batalho. Porra, não uma não Quantas pessoas estão assistindo isso aí? Poxa, tava em. Fa fala quanto que é a média aí pra ver se eu tô ajudando Cinco 5 mil, 5 ajudando, mil. O... Ajudando não, pra caralho. Ajudando, pô. Tá ajudando. Vocês ah, normalmente dão 50 mil, não, né? Não, se, não, bobear, tá acabando... se bobear, você. É, é o primeiro podcast, que... você já foi no Flow ou não? Não. Ai, chupa, Flow. <laughs> pode passar, você já foi ou não? Não. Aí, chupa também. Nossa. Inédito, pô. O cara veio aqui, ó. Moral que a gente <laughs> tá muito. caralho pra caralho fiquei pô, felizão tá cara aí o Obrigado, cara né? quando você vinha eu falei pô que honra cara e vai dar um Obrigado. pau no Marcos Verstappen em 2024 vai né vai dar um pau jogar no ele no Guarirreio, vai também aí a gente vai falar assim ó o primeiro programa que ele foi o Massa foi assim sabia é. o Massa foi o primeiro programa de rádio que ele foi na época da Salva Foi o Pânico primeiro programa assim de notoriedade né tá, tá, tá. a gente levou ele lá eu lembro até hoje o primeiro dia do Massa menininho né não tinha a molada ainda eu lembro dele dessa época aí. É, o Rubens foi também lá com a gente, foi é muito legal. Foi até sair a musiquinha, ele ia todo ano. O Rubinho não, ele, qual é a corrida? Qual a equipe que ele corria lá. Jordan. Jordan. Ele corria na Jordan. A gente tirava o de Jordan. A gente ainda só não transmitia Interlagos, né? Uh -huh. A gente chamava o de Jordan de peruca. Ele parecia que ele usava <laughs> uma peruca, bicho. E a gente zoando em Interlagos, cara. Não tinha condição. Eu, eu, eu assistia, eu, eu, eu acho que tinha, eu tinha uns. 14. É, quando, antes de eu ir pra, pra lá, eu assistia. É, o pânico é de as, 9 e 3. As né? coberturas no GP Brasil. Não, era não muito na bom. laje, era bom pra caralho. Era cara. muito bom. Bicho. Era bom eu, eu pra tenho uma história dessa laje aí, que foi a primeira vez que eu tive contato com Fórmula 1, que eu sempre fui apaixonado, mas assim, em Loco foi ali na favelinha de Interlagos. Ah, né? Foi lá. Foi lá. a Primeira vez que eu vi um carro de Fórmula 1 foi assim, mais perto possível, né? E eu lembro, cara, que eu tava naquele ano. Do, do Timo Glock. Nossa. Eu Putz. tava na curva do Timo Glock, cara. que foi meio ali na. A gente tava naquela favela fazendo um churrasco, eu lembro, todo mundo comemorando. E eu tava preocupado, por mais que o Felipe ganhou, eu fiquei noiado, eu tava uhum. de Amauri Noiado pra saber que lugar o, o Sim, porra do Hamilton ia chegar. E bateram os carros, tudo. Não, lá. E eu tinha uma Toyota aqui assim, foi falei, ué, esse cara chovendo pra porra pra já. Ué, mas e esse carro aí? Esse carro aí, todo mundo já pulando na equipe, o pai do Massa. É. Todo mundo. é. Cadê, o, cadê o Hamilton? <laughs> é, deu Hamilton. Meu, mas foi aquela tipo animação, sabe? Parecia o é. do Bolsonaro na da semana <laughs> da Tati, aquela animação. Se ficou todo mundo muito animado. Caralho, bicho, que Foi é. mano, só, então, só ruim, né? O um vídeo cara. do, do mecânico da Ferrari vindo dando um soco, né? Você já viu isso? Então tá todo mundo pulando o mecânico da Ferrari. Ah, dar já um, sabia, dá um puta socão. Deu um soco na... É, tipo umas divisórias de plástico, assim. Caiu o logo da Ferrari, <laughs> seu boa. Caralho. Essa foi uma... Puta decepção. Ele foi campeão por... Por 20... 10... 6 segundos? Por quanto tempo? Foi por, campeão não? por alguns um, segundos. Uns 20 segundos. Quantos segundos? segundos? Não, é. acho que muito 20. É. A, uns 10, é, 15 segundos. foi campeão rapidinho. Aí. O Felipe Massa foi campeão por 10 segundos. Até o time o Glock ah. na, na junção, na subida, ele passar é. passa reto. É, mas se não é o Timo se não é o Timo, ele teria perdido duas voltas antes do papel, Porque o time foi o único que ficou com o um pneu slick. Entendi. Então ele que estava dando a esperança para o frenar. Ah, é, entendi. Na verdade, se ele faz com o todo. É tá? ah. bom que o então, pessoal está vendo. Não nem a chance. Nem a chance de achar que teve o título por ah, 10 segundos. É, acabou com a felicidade da história com do a graça. Mas pelo menos chupa. <laughs> Pronto. O... Felipe Massa, um abraço pro nosso. Massa irmão. é demais, cara. Marcar de voltar aí com o João e Massa juntos? Ia ser chique, hein? Né? Porra. É. Porra. que fazer de dupla aqui, chama dois pilotos. Mas vamos é. chamar. É. Não, então é pra, o, o Canan tá pra voltar com o ator lá o ator o Felipe o Felipe o Castro, Marvel, o Castro. é o Caio Castro Caio Castro é revelação hein Caio Castro é revelação o que, que o cara quer? É lindo pega todas as meninas quer ser campeão ele corre lá contigo lá na categoria de baixo na categoria de baixo né chupa então você ah, deve cara. Que levar o cara acabou baixo, com ele não. agora uma <laughs> coisa você é melhor que esse cara né meu por uma vez estava no avião passou o Caio Castro minha mulher nossa como ele é lindo eu falei vai se fuder cara <laughs> até eu fiquei com vontade de beijar ele <laughs> Vamos para a pergunta? Vambora, vamos lá, vamos embora, vamos embora. Matheus Drogovic. Pede para o pessoal seguir a empresa da família. Olha que filha da puta. Fazendo merchão, Matheus. É ó. isso aí, brother. Tá <risos> certo, ué. <laughs> Drogovic, autopeças. Peças para caminhões e ônibus. Boa. Né, caminhoneiro que está, tra... né, tá rapaziada aí, <laughs> rodando bastante, né? Ó, isso é legal, ó. ó. Quem patrocinou ele na kart? Até F2, quem foi? É a empresa da família Drugovic. Valeu, Mateuzão. Drugovic Autopeças. É lá em Mangá? Peças para caminhões e ônibus. É no Brasil inteiro. Brasil inteiro? Oh, irmão, é. brinca. É isso aí. Então você brinca, que é caminhoneiro, precisar de peça o seu tamo caminhão, <laughs> precisar procura a Autopeças Drugovic Autopeças do Trecho. Autopeças. Tamo junto demais com vocês, tá? Então você já sabe que você, sei são nossos amigos aí também no Mato Grosso. E se vocês fizerem de peça pro caminhão de vocês, procure a Drogovic. Boa! Aí vai saber que a Drogovic patrocina esse rapaz aqui, esse que vai, atleta brasileiro. Que já já tá na Fórmula 1, então aí. Já ó. já é, já está, né? Não, pilotando, piloto principal, tô dizendo. Aí vai mais uma temporada, ou se. Mais uma temporadinha. O amigo, o nosso amigo vai dar uma esquiada. Sem querer. Não. não. O... Nosso amigo lá, como é, que é o nome dele? Eu... eu sempre esqueço o nome dele, gente. Não, não dá, velho. Como é que é o nome não, dele? Não, não, não. não. tem ele vai Eu vou dar uma esquiada. Pai, vou corta, dar uma esquiada. Pode isso aí, pelo amor de Não, não. não eu tô brincando. Brincadeira, é. gente. Brincadeira. Claro que isso não vai acontecer. Não. Mas ele vai ser campe... Vai ser piloto da Red Bull. Mas eu ó, já como tô é capotado. virar o Zanardi e pode ser. <laughs> mas vamos lá. Vai. <laughs> Foi nada. Vai, meu, segue. vai vai pilotar Red Bull. Anota aí, ó. Pode a gente, anotar. A gente tá jogando. Ó. A gente tá jogando pouca praga. Hoje é dia 9 de novembro de 2022. Anota aí, Felipe Drogovic e Red Bull. Ai, cara. Em 2025. Hã? 2025 na Red Bull. Na Red Bull. Ah, tá bom, fechado. Na Red Bull. Fechado. E o Max Verstappen já em baixa já. E ele passando o Max Não, Vestap o Max, Vestap infelizmente, tá aposentado. É. Vai estar tá aposentado, é, bateu o cotovelo, não, é, pode, não, não consegue não, mais virar não, o braço. Não consegue. Aí vai, chama o Drogovic. Lógico, pra ser campeão. Entendi. Tá, tá Pronto. Ó. A Copa está aí. não nós e vamos de Interlagos. Isso, vamos invadir Interlagos com a vamos. camisa, bandeira do Brasil. Sim. Vamos. Aí chama as tia do quartel também. Casar na as nas costas, da costa, da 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 do Govite armas, vamos. Drogovic, Drogovic. Aí é o rádio do. Quando ele ganha assim, valeu, gente. Valeu, valeu pessoal. <laughs> Vamos lá. Shop valeu, Info. Valeu galera. Fiquem feliz hein? Ó, a Copa está aí e a Shop Info quer vestir a camisa do Brasil. Na compra de um PC você ganha a camisa do Brasil Neologic. PC selecionado. Se liga que tem Pix com até 12% de desconto. Parcelamento é até 10 vezes sem juros. E frete grátis para todo o Brasil. Black Cyber é na Shop Info. Se você quer um computador até para correr um iRacezinho, hã? Quer conhecer o Race? Cara, é da hora. Shopinfo.com.br, já bota seu PC, bota Chique. sua TV. Já Pô, vai correr. Tem umas tela novas que eu tô com um pouco de inveja vendo uma galera na internet. É? Os caras tão pegando 300 e dando uma encostada uma na outra. Já viu isso aí? E não tem mais nem a divisória já, mano. É um... Caralho! É um o que, é ah, é, é tipo, que, que que é aquilo? A emenda! É tipo um... Uma fita? Um... É, uma, é um... Tipo, um acrílico, sei lá, com uma textura nele, que você coloca ali, ele meio que faz o efeito como se encaixar Poxa, Chapif, tem isso aí? que eu tô interessado, hein? Eu tô interessado, mas eu tô me indigo, né? Tô pedindo mesmo. Olha aqui, bola eu Vou falar essa aqui e você lê as perguntas. Tá Pode bom. ser? Pode ser. Fala pro Drugo Ninja vir conhecer a Exicarbon aqui de Maringá. Ele vai se sentir, vai sentir em casa. Tem uma estrutura parecida com a da Aston. Ó. Oh. Com um total de. Um engenheiro. <laughs> Ainda. Tá parecido, é, mas tá é, parecido. X, é, é isso? X Carbon? É isso? É isso? É Exi Carbon. É o Thiago Kock que mandou aqui. Boa, Thiagão. É uma equipe de Maringá. Sabe quem é de Maringá também? O quem? Vintage. O Vintage, né? de Maringá. Ele o corre Vintage também. que usa DJ? corredor. DJ. Não, eu sei, dizer. ele corre? Não, Não. Mas ele usa o boné do Senna, hein? Os -direto, o direto. É, o Nacional Nacional, é. Verdade. Você é amigo dele? Do não. Verdade. Não? não? O Bola é amigo do Vintas. Aliás, é. a turma. Não, o Maringá é terraplanista. Eu queria boa, ver você cara. na balada. Deve terra ser terra animadão boa. ele. Deve... Deve. Deve, dar... deve. deve ser um dançarino, né, <laughs> Drugovic? <Deve risos> <ser> um <dançarino. risos> ah, tá. Cansei o Drugovic. Cariz de Jesus. Né? Deve não, arrebentar. Bala a bola, manda a pergunta sou. aí. Vamos Vai. lá. Vamos perguntas. Bora. Seja criativa nas né, perguntas. <laughs> é. Emanuel Alves. Drugo. Obrigada por me dar a esperança. De, de termos em breve um piloto brasileiro no grid. Valeu muito a pena acordar de madrugada esse ano para te ver vencer corridas. Parabéns pelo título. Torço para te ver como titular muito em breve. Voa, garoto. Emanuel Alves. Valeu, Emanuel. Obrigado. Isso aí, José. Pelo apoio. boa, José Mário Dias. Foi meu amigo Zé Mário Dias. Zé Fala lindos. O Zé Mário já vem. É, já vem coisa aí. Zé Pergunta Mário. pro Drugo: quem arrumou o primeiro teste de Porsche Cup dele no Brasil? Ah, não sei. Não, ele não sabe. <laughs> Zé Mário, ele não sabe. Foi Aproveitando. esse homem aí, Carica e Drugo. Foi, foi, é. ó, deixa eu hum. contar a história aqui. Eu tava lá, lá. no ano passado, é, foi em novembro por aí. Eu tava falando com ele, sei lá do que, que eu tava falando, mensagem por ele. ele. Falou, tá fazendo o quê? Eu falei, ah, tô em Maringá, tranquilo, daqui a pouco tem as próximas coisas. Ele falou, quer andar de Porsche? Eu falei, quero. Pronto, foi essa a conversa. Ele falou, tá, o Dias, vem aí. Daí eu comecei com ele, o pessoal. O Zé Mário é fotógrafo, pra quem não sabe, o Zé Mário Dias então, é um. Então, ele fala aqui, ó. Carique Drugo, façam o meu lado aí. É. Falei um conteúdo legal esse fim de semana. Uhum. Eu faço parte da fotografia oficial do GP Brasil. Olha aí, ó. Se você gosta de corridas, arroba José Mário Dias no Insta. Arroba José Mário Dias. Dias com S. Beijos para vocês. O Zé Mário Dias, ele tava comigo aqui, ó. Lá na Aero Aerosport, coloquei ele dentro do Do, do aviãozinho. ou ele fez altas fotos. É Zé Mario apareceu do nada lá, porque ele faz a Indy também, né? Ele faz as fotos da Indy Lights lá. E aí, ele apareceu lá em Oshkosh, do nada. Falou: oh, sou eu, Zé Mardias. Ô, oh, tudo bom? Vem aí. Bora, <laughs> bora andar aí. aí ele... Figuraça, né? Mandou um Esse abraço aqui... aí. Zé Mário, abraço, cara. Valeu, irmão. Então, siga o Zé Mário, que ele tem altas fotos, hein? Ó, oh, Silvio Santos Neto. Que aí fala. Fala bola e carica. Pois não. Eu tava vendo uns vídeos do Pica-Pau Louco em 2005 não na dá, rádio. Não dá, Muito foda. <laughs> Existe a possibilidade de qualquer dia ele aparecer no podcast. Não, acho que se meu irmão vier aqui, <laughs> o Alexandre de Moraes no outro dia ele fecha o podcast. Grande abraço. É nesse nível, galera. Vocês fizeram minha infância. Puta infância Mesmo? de não, bosta. Não, é. Carme e <laughs> vai vir um papel Supremo na hora. O meu irmão não, não dá. Não, Pica-Pau Louco não. é foda, cara. Cara, o bicho é insano. Ele é selvagem. Pica-pau louco é fudido. Não, ele é muito engraçado. Cara, nunca mais vou esquecer o que ele falou pro Jussus na rádio, não dá nem pra eu falar aqui, cara. O que Ele falou pro Jussus na rádio. Você lembra ou não? Não lembro. O Emi falou: que isso, cara? Não, não lembro, não lembro. Eu lembro, como se fosse hoje. Caralho. Ele falou, você aguenta, Lourinho, que Você tem ah, uma dessa, assim, uma puta <laughs> barbárie. Lembrei. Um puta anticlimax, nada a ver. Puta ca, caca né, né, meu? É, foi bem escroto. Um beijo pro meu irmão aí. Boa, Marcio. boa, pica-pau louco, um beijo. Um abraço. Zé Pedro Gomes, o Tica tem me ajudado muito numa fase difícil da minha vida. Vocês são foda, carioca e bola. Ver o bola que tem tido uma vida boa de solteiro, encontrar alguém que gosta, dá, dá me força. Abraços de Portugal, é isso aí, irmão. Tem toda razão. Zé Pedro Gomes. Zé é aí, Pedro, Zé. tá em Portugal, tá tristinho, tá, sem, tá sem portuguesa, tá <laughs> sem a peludinha, tá? Como, hum? como chama o piruzinho, que nós do tio? Você falou ontem. O doguinha. Assim, <laughs> tá doguinha. O cara chamava o <laughs> um pau de doguinha. É, velho. mano, pô, o cara... Eu acho que é <laughs> pó de mina que o cara ficou mal aí em bola. É, então, mas, bicho, ó... Curta tu a vida de solteiro Ademina, que né? você não aparece a hora que você menos espera. Não, nunca ficou mal por causa de mina? Não. Cara, você fica mal pelo quê, cara? Eu queria entender. Por isso. nada, não, não. é porque o cara é muito assim, ó. Ele é muito não, de eu... boa, cara. Tranquilo. Pô, não, arroz. Não, já... Tá salgado? Não, tá legal, tá. Ó, oh, vou falar bem a verdade. Bem, lógico. Mas não sou nenhum. Nunca muito... ficou mal por a de mina, nenhuma. Não, mal, tio. Mal de mal, mal, a mal, não. Foi boa na caralho. Na verdade, não, não, era, no, nesse esporte, meu, você viajando desse jeito, não dá nem pra namorar direito. Nunca se apaixonou. Não, por enquanto, né? Não, apaixonar, você tem os, se, se criança. Mais mais, dá mais, mais na Itália, irmão, imagina as Choca. Não, depende, viu? Porra. Não vou, não vou, não vai, não é tá nessa, não. Não, mas não tem mulher bonita lá? Claro que tem. Ah, então, mas, uh, caralho. Não. É, eu queria Porque saber... Porque se apaixonou por alguma italiana? É, eu acho que não, não, não. O Vinícius, aqui, ó. Tô Vinícius... com ele. Não, o Vinícius. Não, o Zé, o Zé Pedro. Zé Pedro Gomes. Eu acho que uma portuguesa deu um, deu um chá nele. E ele Mas não molagem. tem problema, Vinicão. Tudo passa. Até a uva. <laughs> ah, bota no bacalhau. Tô brincando, irmão. Ó, aparece, irmão. O Zé Pedro, eu acho Cê que ele tá tem... sozinho, bola. Ele falou que você ficando com a tua ticaraca -tica, tica nova, ele tá animado também. Obrigado, eu também tô muito animado, cara. Então vamos lá, meu irmão. E tava oito anos solteiro. O Zé irmão. Pedro, manda seu arromba que a gente publica aqui, vai que apareceu uma pretendente aí. É, mas também é que aparece uma pá de desgraceira, meu <laughs> Pô, cara, é melhor é também, melhor né? Eu também deixar ele Tomar queiro, golpe né? do Pix. Fica esperto, irmão. <laughs> Fique esperto. É, esses negros são foda. Vinícius de Lima. Uhum. Parabéns, Felipe, pela F2. Com a ascensão do campeonato da WEC e da IMSA, com a entrada de marcas como BMW, Ferrari, Toyota e o pessoal da F2 indo para Indy, surge algum interesse de seguir nos carros de esportes ou monopostos americanos vontade ou plano? É, sim, acho que é, principalmente nessa situação onde eu estou agora, que não dá pra ir pra Fórmula 1 e tem que ser, ficar no banco de espera ali, é muito ruim você ficar sem correr, né? Você pode treinar o tanto que for Ficar parado. É, né? então se, se surgir uma oportunidade de alguma dessas categorias seria animal correr, é, são categorias muito legais. Então, eu acho que a gente tem que olhar bem aí com um... Nunca diga nunca. Nunca é diga boa, nunca. Boa. diga nunca. Boa. Porque tá aí, Felipe Drogovic. Não, mas já já está Não, o cara Ele já está foi... na Fórmula 1, tá, não já, já é piloto ali. principal. Não, ganhou a Fórmula 2. Pra, parabéns, velho. Por, por... Aí. Saiba que você deixou os brasileiros muito felizes, né, Bola? Uma muito, surpresa, verdade, né? É verdade mesmo. O que nome, foi, que foi mim... falado aqui, o que foi comentado. Absurdo. Não. Ah, eu, eu vi uns episódios aí que você não conseguia falar meu nome direito. Não, né? não conseguia. É Eu falava. <laughs> Puta, o russo. Agora nervoso, você aprendeu. que chegou de WhatsApp pra mim, você falando isso aí. É. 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 a bola, bola tentando falar seu nome, Já é. vi 60 não. vezes. Só mando... É isso aí, gente. Ó, Felipe Drogovic, fiquem atentos aí na Fórmula 1. Temporada que. Já, vem. Já, já, rapaziada. Aston já. Martin. Né? Dois pilotos lá, o Alonso. O não. No... Eu tô péssimo pra nome, é o espanhol. Pedro. Alonso. Alonso. O Alonso é espanhol. O Alonso vai estar tá lá e o Drogovic na espera. Então, se o Alonso comer uma paeja estragada, já é, sabe um que o que é. Um camarão podre, der uma puta de um, uma caga nele e cagar o Jantar Mediterrâneo. Pronto. E ah, lá vem nós. É Brasil. Caga o intestino amigo. pra fora, meu amigo, é, é, é nós. <laughs> já sabe. É Brasil que, na cabeça. Que é Drogovic no banco. Boa. Tá certo? Cara, boa sorte. Boa. Obrigado, muito obrigado De verdade, velho. Estamos aqui na torcida. Felicidade. Não, obrigado aí pela oportunidade. Não, achei do caralho. O é isso aí, aí, parabéns pelo quadro também aí do nosso. Barbur, obrigado pelo quadro. bem, Barbur. Isso aqui, eu acho. Uma coisa, não sei se você sabia ou não, mas eu gosto muito de coisa pintada à mão, você assim, acho. É, é muita, chique, irmão. né? E o trabalho dele é pro, chique, velho. Pra parede da, da minha casa. Boa! E obrigado aí pra todo mundo que assistiu. Um abração. Boa sorte, Felipe Drogovic. Agradecer o Banco Digio, né, Carinho? Isso, Banco Digio. A ProSoja Mato Grosso. Abra sua conta agora, meu irmão, já se liga já. de tarifas. Já. Nada de tarifas. nada de, de coisa complicada. Tá nada aqui. de anuidade no cartão, baixa o app, já aproveita aí também a para, antecipação para. FGTS para Black Friday. E já manda tudo aqui. Digio. E a ProSoja Mato Grosso. Comer uma pipoca daqui a pouco? Vamos embora, de que parecis? uma pipoca. E agradecer a presença do Lineu aqui também, da Porsche Cup, campeão da Porsche Cup Boa, que veio aqui conhecer o Dromovitch, Parabéns. Pediu para vir, eu fiquei, não, tá tudo certo, vem conhecer. Sigam lá o Lineu888, é isso? Lineu Pires. Hã? Lineu Pires. Lineu Pires888. Boa. Segue ele lá, o nosso campeão de Porsche Cup. Mandou bem. E Fórmula 1 esse final de semana? No Brasil? Não vou ver. Também não sei. Eu vou pra assim. festa, não vou ver. É, vai pra festa? Vou. Pra qual festa? Com a mulher. Qual que é que eu quero saber a festa? Na gravação do DVD. De quem? Maiara e Maraísa. Ah, sim? Entendi. E vamos tomar um pouco, né? E já fica. Hoje eu tô um coisa... cadico triste por causa da Gal Costa. Eu imagino, eu imagino. Eu tô bem triste. Eu fiquei eu triste. imagino. Eu, pra mim é a cantora que eu gostava demais. É isso aí, galera. Até amanhã. Amanhã estamos. Estaremos ao vivo a partir das duas. Boa hum, da tarde. Nicole Bols. Nicole Bols, pô, que legal. Que é mesmo que é da tua terra lá, Londrina, Maringá. Daquela área, daquela, daquela banda, é daquela oeste banda. lá do Paraná. Tchau, galera. Até mais beijo, obrigado. Tchau.